a nossa transmissão aqui. Vamos começar chamando ele, que não se deixa enganar pela alegria, sem medo da verdade, ex-marido, pai biológico, inocentado de todas as acusações feitas contra ele, a voz mais emocionada do Brasil! Caque Daniel, menino bom! Nunca provaram nada contra mim, nem vão provar! Boa tarde, amigo de casa! Boa tarde, você de todo o Brasil acompanhando aqui a live do Falha de Cobertura. Estamos aí fazendo uma viagem no tempo, 1994. A gente ainda acreditava que o Brasil ia dar certo. A Gabriela Pugliese ainda não tinha disseminado um vírus mortal pelo nosso país. Rodrigo Faro era apenas um pequeno dominó. Enfim, uma terra de esperanças era o nosso país, Brasil. E a seleção brasileira entrava em campo pronta para conquistar um título mundial 24 anos depois do tricampeonato. De mãos dadas. Ninguém torcendo contra ninguém. Ninguém querendo tomar o lugar de ninguém. A não ser, é claro, jogadores que estavam no banco de reservas, que sempre torcem contra os titulares. E o Romário, que já tinha torcido contra quem ele tinha que torcer, já tinha tomado o lugar de quem ele tinha que tomar. E sorte a nossa! Fora isso, uma grande corrente para frente. O Brasil daqui a pouco vai entrar em campo, vai rolar a bola. Boa tarde, Edivaldo. O Brasil vem como? Edivaldo! Boa tarde, craque Daniel. Boa tarde, meu querido professor Serginho. A seleção brasileira hoje vem com Tafarel no gol, Jorginho, Aldair, Márcio Santos e Branco. O meio-campo não existe, mas os nomes que estão aqui na escalação oficial são Mauro Silva, Dunga, Mazinho e Zinho. No ataque dos sonhos temos Bebeto e Romário. O técnico é o artista plástico e palestrante motivacional Carlos Alberto Parreira. Obrigado, Edivaldo. Grande repórter Edivaldo. Fico feliz em saber, já receber a notícia aqui, que ele conseguiu ser resgatado do cruzeiro do Roberto Carlos, ou do sósia do Roberto Carlos, não tenho certeza, que estava aí contaminado com o coronavírus e agora já está são e salvo, trancado, preso num container, não é isso, Edivaldo? Exatamente, craque Daniel. Estou aqui, eu e os demais tripulantes já dentro de um container. Graças a Deus, a Polícia Militar fez uma operação aqui no porto e metralhou o container. E agora ele está cheio de buracos, o que deixa muito mais fácil para a gente respirar, né, craque Daniel? Deus realmente pensou em tudo. Queria agradecer aí a corporação por mais esse serviço prestado à sociedade, craque Daniel. São os nossos anjos da lei, Edivaldo, a nossa força policial. Realmente um forte abraço aqui para a Polícia Militar de todo o país, aqui toda a equipe do Falha de Cobertura. Um beijo no sorriso de cada um desses policiais que eu tenho certeza estão trabalhando com muito afinco e muita boa vontade no coração. O Brasil, a gente acompanha a escalação, que vai entrar em campo daqui a pouco, vem com 8 cabeças de área, realmente uma escalação bastante interessante, 8 cabeças de área, mais o atletazinho, que não tinha posição definida, não tinha o esporte definido, jogava girando sobre si mesmo em busca de uma identidade. A gente vai acompanhar mais esse drama, a gente vai reviver hoje. Que jogo, hein? Que jogo! E nesse momento que eu aproveito para dar o boa tarde oficial ao nosso querido professor Serginho. Boa tarde, professor Serginho da Pereira Nunes. Serginho da Pereira Nunes. Professor. Boa tarde, craque Daniel. Boa tarde, repórter Edivaldo. Boa tarde a todas as pessoas da live. Realmente é uma emoção muito grande estar aqui nesse jogo. Eu sei que muita gente nessa época do Tetra devia estar ali que na sua juventude e provavelmente não se lembra de nada do que aconteceu nesse jogo, porque provavelmente devia estar muito embriagado. Então vai ser bem legal assistir de novo para as pessoas entenderem o que aconteceu e o que levou as pessoas a irem para as ruas fazer aquilo daquela maneira e daquele jeito. Inclusive eu, por exemplo, estava preso nessa época. Agora, essa coisa que você falou do Zinho, né? Só para começar já falando do futebol, o atletazinho ele passou a vida inteira procurando essa posição, que ele não sabia qual era, ou até mesmo esse esporte, que ele também não sabia qual era. Essa coisa dele girar, é ele buscando, né? É ele procurando a posição, ele procurando o esporte, ele procurando a bola, ele procurando ele mesmo. É um jogador que está dentro de um redemoinho.
um redemoinho dentro da sua própria cabeça, que isso ia pro próprio corpo. Só que no futebol, às vezes a confusão mental e a confusão física, ela também leva você a driblar. Porque o cara não espera que você, no meio do nada, de cara a cara pro gol, você tem um giro e começa a andar pra trás. Nenhum goleiro espera isso. Então ele era um jogador surpreendente. Um jogador surpreendente, ele não era um líbero, não era um meia, não era um cabeça de área, é realmente um jogador livre, que tão difícil de compreender que um técnico de futebol não conseguia dar instruções para esse atleta, que realmente o corpo dele agia sobre si próprio, é uma força própria do que vem do corpo, que não passa pelo cérebro, não passa, não tem... ele vai direto, ele não tem esse que corta caminho, ele não tem que passar pelas ordens, pelas sinapses cerebrais para fazer os movimentos dele em campo. Realmente um jogador pouco elogiado, pouco valorizado, foi importante no Tetra, assim como o Taffarel, o Serginho, que também era cabeça de área, também jogava de volante, pouco sabem, jogou improvisado no gol. Não, exatamente. E outra coisa, sobre esse atletazinho aí, eu acho que ele é um atleta que tem uma estrela muito forte dentro dele. E isso causa uma força gravitacional tão violenta que a única coisa que ele consegue é andar em círculo, é se movimentar em torno de si mesmo. Agora, você falou do Taffarel, a gente tem que lembrar também que o técnico dessa seleção era o técnico Parreira. E não que era botou, só botou, Parreira. Que colocou o volante Taffarel no gol. Exatamente, com visão. Com visão, com estética. Agora, ele também chamou, foi auxiliado pelo Zagallo, que na época ainda era um adolescente ainda, na flor da idade, seus 72 anos ainda, deitando e rolando. Que Zagallo dava de cambalhota, Daniel. Era brincadeira. De boné, Serginho. Exatamente. Demonstrando, comprovando a juventude dele. Juventude dele, a alegria dele, a motivação dele na hora do pênalti. Aquilo depois ele levou para 98. Ele era esse vovô, o vovô que acreditava em tudo. E tinha também a dona Lúcia. Tanto que em 2014, o Parreira, ele foi auxiliar do Filipão. Aí eles inverteram esse papel. Zagallo já preferiu não se envolver. Zagallo, mais experiente, falou: nessa eu não vou entrar. Ele podia ter entrado, mas ele falou: aqui não. Aqui eu não vou, até porque a gente poderia ter perdido Zagallo ali, naquele 7-1. Mas quem cumpriu a função que o Zagallo faria, que seria de auxiliar Parreira e o técnico Felipão, foi a dona Lúcia, através de cartas, auxiliando esses dois grandes técnicos, Serginho. Exatamente. Dona Lúcia, importante. Edivaldo. É alfabetização, aí só querendo dizer, é alfabetização. Eu, por exemplo, estou aqui na minha residência, a única parede que ela é pintada, é esse canto, que é onde eu me sinto bem. Então eu coloquei um banco aqui e passo boa parte da minha vida parado nesse banco. Agora, aqui tem meus desenhos. São desenhos dos meus sonhos. Atualmente eu fui, como eu te falei, perdi todos os meus sabonetes. Primeira doação, hein, Serginho? Pelo menos que eu vi aqui, primeira doação. Primeira doação. Alexandre Macedo doou aí uma quantidade incrível de dinheiro para o nosso programa, Serginho. Mas depois que eu perdi abraço para você, Alexandre. Forte abraço aí por 10 reais. Aí. Quando eu perdi o sabonete, eu tive que dar vazão à minha criatividade desenhando os meus sonhos. Então, quando eu acordo de manhã, eu faço um desenho daquilo que eu sonhei. Mas o seu sonho é um borrão amarelo? É um rabisco verde? Eu tô preocupado com o seu inconsciente, Serginho. Eu acordo um pouco triste. Bom, eu aproveito esse assunto para pedir desculpas pelo meu cenário aqui, pelo local onde eu me encontro nesse momento. Foi por motivo de força maior. Eu estive ontem à noite num compromisso profissional. Eu fui à festa da blogueira Gabriela Pugliese. Atrás de uma oportunidade de negociar jogadores. Ela tinha interesse em alguns atletas que fazem parte do meu plantel. Fui lá para termos uma reunião profissional. Estava acontecendo uma festa. Infelizmente, a festa foi descoberta por internautas. Foi uma correria. A festa teve que ser interrompida. Um corre-corre. E eu acabei ficando trancado aqui nessa dispensa. Estou na dispensa da Gabriela Pugliese. E foram todos embora.
e deixaram trancado aqui. Felizmente ela tem um belo Wi-Fi, uma conexão aqui. Consegui também acompanhar a TV Globo aqui, onde o jogo vai começar daqui a pouco, e vou fazer a transmissão normalmente. E gostaria de mandar um forte abraço para ela, e assim que ela puder me libertar aqui, eu estarei aguardando. Teve uma doação de R$20 e depois teve uma doação de R$2. E agora uma de R$5 de Ariel Andrade, e agora uma outra de Renan Valadares. Forte abraço a todos vocês, obrigado pelas doações, realmente. Tariq fez uma doação de R$2. E Guipa, R$20. Que isso, Serginho? Eu fico feliz que um dia eu... Um dos meus sonhos é ver uma parte desse ano. Repórter Edivaldo, a Itália vem como, Edivaldo? Já falamos bastante de Brasil, tô curioso aí para relembrar essa escalação da seleção italiana. Craque Daniel, a Itália vem com Pagliuca no gol, Mussi, Baresi, Maldini e Benarrio. Dino Baggio, Albertini, Donadoni e Berti. Na frente, Roberto Baggio e Massaro. O técnico é Arrigo Sacchi, craque Daniel. É, uma época em que o meia de criação não havia sido inventado ainda. Tanto o Brasil quanto a Itália jogavam sem essa posição. E o gol era, inclusive, muito pouco utilizado. Não havia essa obsessão insana com o gol que a gente vive nos dias de hoje e que traz tanta ansiedade pro ser humano, realmente. Exatamente. O ser humano dos anos 90 era mais tranquilo, tinha pouco gol. É, esse jogo, inclusive, craque Daniel, ele... Apertei o botão errado aqui. Desculpa, você queria apertar o botão errado aqui. Esse jogo, Daniel, ele inclusive é a prova viva disso. Isso que você tá falando. Uma época em que você ia pra curtir o jogo, Daniel. Você não ia ter que ficar. Você não ficava preocupado em comemorar o gol, dar um grito de gol, ou a qualquer hora é gol. Você sabia que naquele momento você tinha ali pelo menos os seus 90 minutos de tranquilidade, onde você podia fazer o seu churrasco. Você não ficava preocupado em perder um lance, porque normalmente não tinha lance nenhum. Era apenas um grande bola pra cá e bola pra lá. Inclusive, Serginho, quem tiver com planos de fazer um churrasco ainda pra essa partida, desde que não saia de casa, obviamente, ainda dá tempo. Temos ainda 120 minutos de toque pro lado e pra trás... Antes de acontecer alguma Exatamente. Coisa importante. Já pode pedir um motoboy aí e começar. Você que não comprou nada, dá tempo. Tá tranquilo. É, dá tempo até, Daniel, de aprender a acender uma churrasqueira. Quem não sabe aprender, quem não sabe fazer fogo. Um forte abraço para Marcelo Zanetti, também fez uma doação aqui pra gente. Forte abraço também para Rogers Alberto, Zé Carlos, Rodrigo Machado, Rafaela Rabelo. Infelizmente, não consegui falar o nome de todos, porque Robson temos mais o que fazer. Mas Rodolfo Monteiro, Jorge Santos, dando grande suporte ao esporte e ao jornalismo. Craque Daniel, eu posso interagir com a nossa audiência? Pode interagir, Sérgio. Eu queria falar para o nosso ouvinte o seguinte: se você está doando e a gente, infelizmente, porque a gente está tendo que dar informação, a gente não está conseguindo falar o nome de vocês, vocês podem esperar um momento no meio do jogo e fazer uma nova doação. E aí a gente vai poder falar o nome de vocês. Mais chance. Quanto mais você doar, mais chance você tem de ser citado no programa. Então, forte abraço. Lembrando que a nossa... Daniele Lima, Philip e David Emara. Não sei se deu para entender, mas David, algum David, eu não vi esse escrito aí, não consegui também decifrar o que você disse, Serginho, mas um forte abraço para David. E lembrando que nossa hashtag falha na quarentena, vamos sentar o dedo nessa hashtag aí, porque daqui a pouco é Galvão no Mudo e narração aqui na TV Quase, é o melhor da TV Quase, o melhor de Galvão Bueno. Cada um em sua melhor forma. Inclusive, você que está desempregado aí em relação à fazenda de robô, você pode botar o robô de vocês para trabalhar, enquanto a investigação da Polícia Federal não pega vocês. Se vocês puderem ajudar a gente a fazer um falha da quarentena, botar ele em primeiro lugar, que é coisa que vocês conseguem fazer muito rapidamente. A gente agradeceria a todos vocês e, obviamente, depois a gente... Poderia até denunciar vocês em troca de alguma recompensa. Edivaldo, você tem alguma informação sobre o árbitro da partida? Teremos o árbitro hoje, esse jogo que foi nos Estados Unidos, o árbitro húngaro, se não me engano. Tenho sim, craque Daniel. Um detalhe interessante sobre o árbitro
é que ele faz parte de um programa norte-americano de reinserção no mercado de antigos cantores de boy band, craque Daniel. Parece que ele se reinseriu muito bem no mercado do futebol. Legal, legal. Parabéns aí pro árbitro do jogo por essa reinserção no mercado de trabalho. Já estamos acompanhando aí, já estamos no estádio, já estamos acompanhando aí a escalação do Brasil aparecendo na tela da sua televisão. E agora a Itália também aparecendo aí a escalação, as fotinhas dos atletas e ainda em sua juventude. Hoje em dia, realmente, talvez seja melhor nem ver fotos, porque o tempo destrói tudo, Serginho. Exatamente. Agora, pela primeira vez, Daniel, a gente vai parar para assistir um jogo de 120 minutos sabendo que não vai ter gol. Né? Tipo, a gente assistiu uma partida de frescobol, só que com 22 pessoas. Lembrando que o livro do craque Daniel, está à venda Amazon, no Submarino, nas lojas americanas, com o seu prefácio. Com o meu prefácio. Com o meu prefácio. Eu agradeço a todos que puderem comprar o livro e ler o meu prefácio. Eu andei pesquisando e vi que 98% das pessoas não lê prefácio. Eu até estou mostrando um trecho aqui, Sérgio, olha só. Prefácio escrito à mão pelo Serginho. Daqui a pouco vai rolar a bola, hein? Daqui a pouco vai rolar a bola para Brasil e Itália. Tudo pronto para a grande final de 1994. Começou o jogo. Começa o jogo. 120 minutos que quase destruíram o futebol para sempre. 120 minutos sem acontecer nada. Apenas para guardar um pênalti mal batido. Isso é futebol, isso é espetáculo. Serginho da Pereira Nunes, sua expectativa para esse jogo que você já sabe tudo o que vai acontecer. Minha expectativa, craque Daniel, é que aconteça exatamente o que aconteceu e a gente tenha a normalidade da vida. E depois a comemoração em relação a esse título, né? Um tetracampeonato. Você vê que na quarentena a gente já foi pentacampeão. Daqui a pouco tetra. Eu fico com medo daqui a pouco apresentar o tri. E o Brasil terminar a quarentena sem título nenhum, sendo igualado aí a qualquer time desses, tipo a Austrália. Né? Então eu acho que se a gente parar no tetracampeonato, eu fico feliz. Falha de cobertura, o delay que mais cresce no Brasil. Acompanhando aí, Brasil e Itália, final de 1994, você está vendo o jogo na TV Globo. E acompanhando a nossa narração aqui, a gente acabou de acompanhar agora o atleta Bert arremessado em cima de uma placa de publicidade pela zaga do Brasil. Isso com certeza foi uma ação publicitária, né? Os jogadores, eles tinham essas coisas entre eles de combinarem de um arremessar o outro de cabeça contra uma placa publicitária dessa forma, trazer visualização para essa placa. Era era publicidade engatinhando ainda, né? Exatamente, a ativação publicitária, né? Ativação publicitária e provavelmente ele estava vendendo gel, que a maior parte dos italianos, todo mundo era patrocinado pelo gel. Agora, você está vendo, né? Com esse começo do jogo, o que a gente vê? A gente vê exatamente duas seleções que inventaram o toque de bola improdutivo para trás, né? Você vê que o começo do jogo já é essa característica de ficar tocando a bola sem objetivo nenhum, apenas deixando passar o tempo até, de repente, alguém errar menos e esse cara que erra menos aí conquista o título. Entendeu? Então, esse era como era o futebol na época, jogado por essas duas brilhantes seleções. Eram as seleções que melhor faziam isso. É, e o Brasil conseguiu ser menos produtivo e, portanto, errar menos e assim se sagrar campeão do mundo em cima da Itália, que também era muito pouco produtivo. Serginho, a gente acompanhou antes do jogo começar, me chamou a atenção uma imagem muito bonita na arquibancada de uma criança segurando a camisa do atleta Dunga. E a criança, nitidamente, sem saber que camisa era aquela, o que estava escrito naquela camisa, para a criança ainda não alfabetizada, eram apenas palavras soltas, letras soltas, e ele não sabia que estava segurando a camisa do Dunga. E aí o cruzamento errado do Mazinho, direto para fora, já o Parreira vai botar o Cafu para cruzar errado, muito melhor que o Mazinho. Com certeza. Agora, sobre o que você falou, Daniel, antigamente, nos anos 90, a torcida era muito mais animada, porque as pessoas eram obrigadas a torcer e se matar numa arquibancada por time de futebol, porque você ainda não tinha sido inventado aí do reality show, nem as redes sociais. Então, o único lugar que você podia xingar alguém, esganar alguém, era uma arquibancada. Hoje não, hoje você pode, dentro de um reality, você pode fazer o que você quiser e esculhambar.
E também na rede social, muitas vezes até pelo conta do reality, você pode fazer a maior cagada do mundo aí e deixa lá o seu ódio. E você pode agredir os outros no conforto da sua casa. Isso é realmente uma das bênçãos que a modernidade trouxe pra gente. Olha a entrada do Mazinho! Que isso, Serginho? Veio por cima ali, atingiu com a virilha o atleta Dert. Vai ter cartão, hein, Edivaldo? Exatamente, craque Daniel. Cartão amarelo pro atleta Mazinho. Mazinho, que é o diminutivo de Mazo. Pouca gente sabe, mas o nome na certidão de nascimento desse atleta é Mazo. O atleta Mazo, camisa 17, meia da seleção brasileira, um dos 8 cabeças de área que jogavam pelo Brasil, recebe já o cartão amarelo com 5 minutos de jogo, Serginho. Exatamente. Agora, é engraçado a gente ver essa narração, craque Daniel, que o Galvão Bueno, nessa época, ele tinha que ficar explicando todas as regras do futebol a cada lance. Porque até porque foi um ano de muita inovação, craque Daniel. Teve várias coisas que aconteceram nessa Copa. Eu fiz até uma pequena pesquisa aqui que eu posso mostrar para você. Por exemplo, essa foi a primeira Copa que era proibido o goleiro pegar com as mãos as bolas recuadas do pé do companheiro. Isso, inclusive, acabou custando a vida daquele zagueiro lá da Colômbia, do Escobar. Que no jogo contra a Colômbia, ele ficou com medo de recuar a bola, porque não sabia o goleiro podia pegar, ele ficou com medo da regra. A Colômbia é muito rigorosa em relação à lei. E ele simplesmente meteu o gol contra, preferiu fazer o gol contra. Só que aí quando ele chegou na Colômbia de volta, a Colômbia eliminada, a Colômbia que era uma grande expectativa para a Copa. Principalmente dos colombianos que não entendiam nada de futebol, eles tinham grande expectativa no time deles. E do Pelé também. E do Pelé. Também não entende nada de futebol. Exatamente, ele simplesmente foi metralhado no estacionamento, brutalmente assassinado. Talvez se o Pelé não tivesse criado, não tivesse enganado o povo colombiano, dizendo que eles seriam campeões, nada disso teria acontecido com tanta emoção, pelo menos. Com certeza ele também seria assassinado, mas talvez de forma mais fria, menos apaixonada. Porque o Pelé jogando é uma coisa, o Pelé comentando é outra, completamente diferente. Época boa, de qualquer forma, Serginho, época boa. Boa demais, inclusive a emoção de jogo aqui pelo falha de cobertura, o delay que mais cresce no Brasil, Serginho. Mas só lembrando essa coisa do Pelé, que eles chegaram, craque Daniel, a falar com o Pelé para participar dessa transmissão agora. Só que eles não conseguiram nem terminar a frase, porque o Pelé, eles ligaram pro Pelé, o Pelé começou a falar, o produtor não conseguiu nem fazer o convite. E arriscado, o Pelé tá no telefone até agora, inclusive, porque eles, depois de tentar ligar pro Pelé para avisar, pro Pelé sair, o Pelé tava com o telefone ocupado, porque ele tá no telefone até agora contando uma história. E aí eu acho que, até por conta da idade, seria legal alguém dar um pulo na casa do Pelé lá e falar que já são passados 2 dias já desse convite, que ele pode largar o telefone, que ele já não vai mais participar. Brasil toca a bola atrás, toca com Dunga, toca com Romário. Pela primeira vez vamos assistir aí quase 120 minutos de futebol sabendo que não vai ter gol. É como se fosse uma partida de frescobol, né, Serginho? Cujo objetivo é você dar a bola para o seu adversário, você trocar passes eternamente até que o seu corpo não aguente mais. E outra coisa, você vai esperar, na verdade, um lance que nem foi gol. Foi um pênalti pra cima, quer dizer, na verdade você vai, são 120 minutos pra você esperar um erro. É mágico. Exatamente. Seria mais humano até da parte do Roberto Baggio, já que ele ia perder o pênalti, pelo menos deixar o Taffarel defender, Sérgio, pra gente ter um herói, pra gente ter alguma coisa pra se apegar, pra ter um candidato de repente pra uns anos depois pra ser governador de algum estado. Não, a glória do Brasil foi condicionada a um erro de um ser humano, a destruição do psique do adversário, Serginho. Mas o Baggio, o craque Daniel, ele é egoísta. Ele não queria que ninguém participasse do lance decisivo dele. Ele é um jogador decisivo. Ele não ia dar esse protagonismo na mão de Taffarel. Ele falou, quer saber? Eu vou dar uma bicuda ali em cima. Esse goleiro não vai ver essa bola nunca. Mas esse não é uma boa maneira, não é uma maneira honesta de perder pênalti. Quem deu uma lição muito bonita em relação a isso, de como perder um pênalti de uma maneira mais humana, foi o Pato. Que você faz como? Você entrega a bola na mão do goleiro adversário. Sem ninguém precisar ir buscar a bola longe. O pobre do Gandula não tem que ser sobrecarregado com esse tipo de lance, Sérgio. Exatamente, cara. E outra coisa.
A felicidade de uns, isso eu posso falar, é sempre a tristeza de outros. Se você tá rindo, se você, Cacadinha, tá rindo, é porque do outro lado do mundo, Roberto Baggio tá chorando. Mas isso não faz sentido nenhum. Isso não faz sentido nenhum, porque o Roberto Baggio chora todo dia. Então, se você tá rindo, o Roberto Baggio tá chorando. Mas se você tá chorando, o Roberto Baggio tá chorando também. Ele chora todo dia depois desse jogo, Serginho. E isso eu trago no meu livro. Isso eu trago no meu livro, esse ensinamento. Quem tiver aí em condições financeiras de comprar o meu livro, mais uma vez eu vou mostrar, você não merece ser feliz, como conseguir mesmo assim? Eu trago isso, a felicidade, Serginho, você não entende de felicidade, que você nunca teve contato com a felicidade. É um recurso natural, limitado. Se você não for feliz o mais rápido possível, alguém vai acabar sendo feliz com a sua felicidade por aí. Fiquei um pouco triste. Deve ser porque alguém está feliz. Edivaldo, não sei se você tá me ouvindo, não sei quais são as suas situações de respiração e mesmo higiene dentro do container, mas é curioso a gente acompanhar um jogo sem pandemia, né? Você vê torcedores alegres se amontoando, parece uma grande festa de blogueira o estádio nos Estados Unidos nessa grande final de Copa do Mundo. Daniel, por aqui tudo bem, só sinto um pouco de dificuldade aqui dentro do container, craque Daniel, na hora de fumar, porque o pessoal realmente não tá me deixando fumar, falta no brasileiro, né, um senso de coletividade, né? Mas fora isso, tudo bem, tudo tranquilo, a maioria das pessoas aqui passam bem, até agora só 6 pessoas desmaiaram. Ô Edivaldo, mas... só um segundo, vou te interromper um segundo, você, pelo amor de Deus, não deixe de fumar, hein, Edivaldo? Não deixe de fumar, porque se você ficar com psicológico abalado numa situação dessa, é perigoso para você. Você precisa fumar para manter a calma. Todo mundo sabe, isso aí é uma coisa que o próprio Corpo de Bombeiros, a Polícia Federal, sempre instrui a população. No momento de uma emergência, no momento de uma catástrofe, o cidadão tem que acender, a primeira coisa é acender um cigarro. Obrigado, craque Daniel, por esse apoio. Eu tenho conseguido, às vezes, escondido, fumar através dos buracos de bala do container. E por enquanto é isso. Muito obrigado por essa dica de saúde. Não tinha conhecimento disso. E, Serginho, você vinha falando comigo, Serginho não, Edivaldo, sobre a torcida do Botafogo, que de forma... inspiradora, já estava em casa, já estava em quarentena, mesmo antes do vírus chegar no Brasil, não é isso, Edivaldo? Exatamente, craque Daniel. A torcida do Botafogo aí dando um exemplo para todas as torcidas do Brasil e do mundo, já estava em casa há vários anos, há vários campeonatos, praticando aí essa atitude de solidariedade, né, e prevenção ao coronavírus. Parabéns para a torcida do Botafogo por essa visão, por essa organização. E a imprensa, dita especializada, fala que torcida organizada é só bagunça, que é só violência. Olha a torcida do Botafogo aí dando exemplo para todo o Brasil. Exatamente, a hashtag que é Daniel Fique em Casa, por exemplo, foi criada pelo Botafogo no início da internet. E as pessoas não dão esse crédito. Mas o falho de cobertura, ele pode dar, porque aqui a gente vai informar. E outra coisa, a torcida do Botafogo, a torcida do Santos, eles são torcidas de risco. Né? Se você também não fica em casa numa pandemia, arrisca a sua torcida acabar. Então tem que tomar cuidado com isso aí. Eu tô achando interessante aqui, Serginho, eu tô observando o jogo aqui, uma diferença dessa época, os torcedores jogavam todos com a camisa para dentro da calça. O jogador nessa época jogava com a camisa para dentro da calça. O jogador era obrigado... pelos pais e pela CBF a botar a camisa dentro do calção e arrumar a cama antes de sair de casa. Essa é a época boa do futebol. Exatamente. Inclusive, essa Copa também, craque Daniel, foi a primeira Copa que eles tiveram que botar, você pode olhar aí, o nome dos jogadores na camisa. Foi na Copa. A FIFA passou a obrigou os atletas a botar os nomes dos jogadores nas costas da camisa. E isso gerou, Daniel, uma corrida, porque isso aí, o dirigente, o que acontece? Ele tem uma decisão, mas ele não pensa
em todas as pessoas que ele vai afetar com a decisão dele. Ele não pensa nisso. Ele não pensa em nada. Não pensa. Isso ocasionou uma corrida enorme e muito grande nos cartórios, porque até aquele momento, muitos atletas profissionais de grandes times não tinham nome, Daniel. Tinha atleta que era chamado desse daí, tinha atleta que era aquele do cabelinho, tinha atleta que era teu primo, ei você, e aí nasceu essa quantidade de jogadores. Tanto você vê que no Brasil, você tem um atletazinho, por exemplo, foi o nome escolhido na hora. Não tem nome, né? Não tem nome. Um atleta só concluindo aqui, Edivaldo. O atletazinho, o nomezinho, é apenas um diminutivo. Não há palavra que está sofrendo diminutivo. É apenas o diminutivo. É um desafio à lógica esse nome. Desafio à lógica. O pai do Zinho também não tinha nome. Mas é como ele não precisava usar uma camisa com o nome dele, ele não precisou nem botar. Ele ficou como sendo o pai do Zinho. Porque também quando você dá nome para um parente, você acaba automaticamente dando nome. Às vezes você pode dar o nome de um cachorro, aí o nome do cachorro é Bilola. Ah, aquele ali é o cara do cachorro Bilola, entendeu? Você também ganha um nome. Se você dá um nome para uma coisa que é tua, você não precisa ter nome, porque você passa a ter o nome da coisa que é tua. Então, isso é uma informação para você que não tem nome, que está em casa, você pode dar nome para uma coisa. E você vai ser chamado da... Fala, Edivaldo, gostaria de saber se você tinha informação sobre o atletazinho, essa questão do nome dele que está preocupando a gente aqui na cabine. No caso, eu tenho sim, craque Daniel, eu apurei... Craque Daniel, eu tenho uma informação sim, eu apurei aqui o nomezinho, que pertence ao atletazinho, e infelizmente a informação que você deu aí sobre o pai dele é equivocada, o atletazinho é órfão, na verdade, por isso não foi registrado, não tem carteira de... não tem certidão de nascimento, portanto, não tem nome, então, foi chamado... Inclusive, ele foi abandonado na porta da CBF quando era um bebê, então, por isso, ele é chamado sozinho, que é esse diminutivo carinhoso. É com você, craque Daniel. A gente acabou de acompanhar um lance curioso do Dunga aí, olha só, tá mostrando no replay, ele dá carrinho até quando ele tá com a posse de bola. Realmente, ele domina muito a arte do carrinho, esse atleta. Sempre teve fama de jogador violento, mas nessa Copa surpreendeu pelos carrinhos sutis, professor Serginho. Carrinho de trivela, carrinho de calcanhar, carrinho de efeito. Realmente uma grande Copa do Mundo do atleta Dunga. Exatamente, porque o Dunga, cara, Daniel, ele era um criador, mas ele não era o criador de jogar. Ele não criava jogadas para o gol, ele criava lances, oportunidades onde ele podia dar um carrinho. Ele era um criador de jogadas de carrinho. Não, o jogo tá parado. Não tá acontecendo nada. A bola sobrou pra ele. Ele precisa dar um carrinho. Que esse é o talento dele. É igual um atleta driblador, precisa driblar. Então o que ele faz? Ele dá a bola pro adversário e dá um carrinho em cima, entendeu? Então ele cria a oportunidade ele do carrinho. Ele cria. Ele provoca o lance propício pra ele. Né? Inclusive, é igual o Roberto Carlos, que viria jogar muito tempo lateral da seleção anos depois, que buscava a linha de fundo. O Dunga, ele busca o carrinho. Busca que o adversário tenha a bola. Se o adversário não tiver a bola, o Dunga não consegue jogar, não consegue dar o carrinho dele. Não, e tem uma curiosidade aí sobre essa Copa 94 em relação ao Dunga, que o Dunga, ele disse que ele ia fazer o gol de fora da área para definir a partida. Ele falou isso antes da partida. Eu vou fazer o gol de fora da área e vai definir o jogo. Só que não aconteceu. Ele falou a mesma coisa na Copa de 2010, sendo que ele era técnico do Brasil. Falou que ia fazer o gol de fora da área para definir a partida. E até fez um belíssimo chute, entrou no ângulo, mas não valeu porque ele era técnico. Não, e parece que ele disse a mesma coisa também em 2014. Também fez o gol, mas não valeu porque ele estava em casa, né, onde ele tem um campinho. Em 2018, ele disse que faria de novo na última Copa do Mundo. Chutaria de fora da área para definir a partida. Mas não fez nada, não deu chute nenhum, talvez até por uma questão de rancor, por não ter tido os chutes anteriores reconhecidos. Ele apenas virou para o lado na cama dele, xingou a cuidadora dele e dormiu. A cuidadora dele, que numa ironia do destino, é o jornalista irreverente Alex Escobar. Serginho, é a informação aí pro pessoal de casa. Exatamente. Olha o gol que o Massaro perdeu, Serginho. O Massaro, Cacraniel...
era um atleta que ele estava muito comprometido, porque assusta um pouco, mas é porque ele estava muito comprometido, é que as pessoas não conhecem de futebol. Com a característica do futebol italiano, que é buscar retranco, um empate 0-0 e tentar ganhar todas as competições só empatando. Então era um atleta que entrou para segurar o jogo, tanto que ele não fez gol nem no pênalti. Ele é um cara obediente, Daniel. O que é feito para ele fazer, que é a característica da seleção italiana, ele vai fazer. E a gente viu logo antes aí no ataque que proporcionou esse lance de perigo para a Itália, o Mauro Silva, ele fez a falta para matar esse contra-ataque, mas os italianos não aceitaram a falta, se a gente seguiram jogando. Você tem qualquer pessoa que já esteve dentro das quatro linhas sabe que você tem que aceitar a falta. É um contrato social isso no futebol. Desonestos os atletas italianos. Exatamente, e acaba pegando o brasileiro de surpresa. Esse é que é o problema. E mais cedo, não sei se você reparou, porque o jogo ele é tão monótono que às vezes você esquece que o jogo está rolando, parece que a sua televisão está quebrada, né? que está parada na mesma imagem, que é a imagem do meio campo. Mas teve um lance do Romário, que o Romário ele perdeu um gol na cara, gols que até então ele não tinha perdido. A questão é que o Romário, todo mundo sabia que ele tinha um objetivo pessoal nessa Copa, que era ganhar a Copa sozinho e ser o melhor do mundo. E mostrar para todas as pessoas que estavam ali do futebol, o mundo inteiro, quem era o atleta Romário. E aí, nesse jogo, ele mostrou que, além de fazer gol de tudo quanto é jeito, ele também sabia perder gol de tudo quanto é jeito. Né? É gênio. Você perder um gol surpreendendo o adversário. Exatamente. Na pequena área, só ele... E isso afeta o goleiro. O Paluca falou, esse cara vai botar lá dentro. Daqui a pouco o Paluca... Pô, ele deu a bola na minha mão. Ele tá brincando comigo. Ele pode fazer o que ele quiser. Que ele tá armando? O que ele tá armando contra nós? Exatamente. O Romário vinha fazendo gol a Copa inteira. Seria previsível se ele fizesse gol nessa final. Ele desmontou o esquema da Itália, não fazendo gol nenhum, perdendo gol desse jeito, Serginho. Ele desmontou, um jogador inteligentíssimo. E era o único homem, era o homem certo para esse trabalho do Tetra. A seleção brasileira, nessa altura, estava destruída pela imprensa, destruída pela torcida, desacreditada, criticada, ofendida, apedrejada. E só esse homem, Romário Souza Faria, tinha a frieza necessária para esse trabalho. Movido a emoção nenhuma que não fosse a própria vaidade, Serginho. Exatamente. Vai mudar o Brasil. Fala, Edivaldo, tem mudança no Brasil, né? Tem mudança no Brasil, craque Daniel. Entra Cafu no lugar de Jorginho. Parece que a panturrilha do Jorginho pediu para sair, ele vai ter que sair junto. Infelizmente, em 1994, não era possível ainda, quando um jogador sentia panturrilha, os médicos entrarem em campo, extraírem ao vivo a panturrilha do atleta para que ele continuasse jogando normalmente. Isso não era possível ainda, o atleta tinha que sair junto com a parte do corpo dele que tivesse com dores. E aí o Brasil tá com Cafu na lateral direita, professor Serginho. Exatamente. Eu entendo que o repórter Edivaldo tem que fazer o trabalho dele, mas eu também entendo que ele tem que fazer o trabalho dele certo. E aí eu vou ser obrigado a fazer uma correção ao repórter Edivaldo aqui, porque não tem nada a ver. Não foi problema de panturrilha nenhum. Isso daí talvez tenha sido uma coisa do atleta Jorginho para poder sair. Aqui não foi coisa tática, Daniel. A gente tá falando de Carlos Alberto Parreira e Zagallo no banco, Daniel. Isso é tática, Daniel. Não existe uma coisa desses dois artistas, que é o Zagallo e o Parreira, que não seja você mandar alguém te engolir, ou tática. São as duas coisas que ele sabe fazer. E quadro de paisagem, de floresta, e praia, e barro. E o... Isso na época era o seguinte... E o Cafu tinha cruzamentos imprevisíveis, né? Exatamente, isso que eu vou explicar. A imprensa da época achava isso, mas você faz uma investigação, você conhece. A seleção italiana, ela é conhecida pela zaga. E todo mundo do meio campo pra frente era zagueiro também, só que jogava mais à frente, porque você não podia botar todo mundo dentro do teu campo. Então, zagueiros avançados. Exatamente, são 10 zagueiros e um zagueiro que pode meter a mão na bola, que é o goleiro. Então, eles são muito bons na marcação. E o Jorginho, como ele é um atleta que tinha um cruzamento muito preciso, tava facilitando, porque o cara viu o Jorginho cruzar, ele vai falar assim, bom, esse cara é um cara normal, preciso, jogador profissional, ele vai cruzar aqui. Aí ele ia lá e tomava. O atleta de Cristo quer fazer tudo certinho, né? Exatamente. Quando entra o Cafu, Daniel, com seus cruzamentos imprevisíveis, Daniel,
totalmente sem nenhum critério, sem nenhum nexo. Às vezes chegava, a bola parava bem no meio campo, ele já cruzava pra área, não tinha nem ninguém na área. Às vezes atrás, ele cruzava pra trás do gol, pra trás do gol, cruzava zagueiro, pra fora. Que zagueiro profissional vai esperar um cruzamento atrás do gol, Serginho? Os italianos ficavam desnorteados, eles não sabiam como marcar uma jogada dessa. Às vezes a bola era por baixo, às vezes a bola era por cima, às vezes a bola não era pra ninguém, às vezes a bola era pra trás. Isso desmontou a zaga italiana. Pena que... E outra coisa, Serginho, quando você cruza uma bola por trás do gol, você coloca um ou dois jogadores adversários fora do campo, porque eles vão para trás do gol para marcar. E aí abre espaço para o ataque brasileiro. Exatamente. Uma coisa importante aqui, Daniel, que a TV está dando muitos closes, e a gente está vendo isso, que você percebe que os jogadores da Itália, nessa época, eles ainda não apresentavam a principal característica deles, que é a beleza, né? A beleza ainda não tinha sido inventada nessa época. Por isso que, na época, o Humberto Martins, por exemplo, ele era galã. A beleza masculina, essa beleza masculina, mais Cristiano Ronaldo, isso aí só foi inventado em 96, com a revista Capricho. Dali em diante é que você começou a ter a beleza masculina. Antigamente, uma cicatriz era bonito. E uma época boa também, de 94, Serginho, que a gente acabou de ver aí, o Romário recebendo uma bola no ataque em condição legal e o juiz deu um impedimento. O Bandeira não deu impedimento porque ele estava legal e o juiz, com a tranquilidade de poder errar sozinho, tranquilo, Serginho. Você viu a calma, a paz que esse juiz comete o erro porque não tinha VAR. Exatamente. E esse tempo bom pro juiz não volta mais. Mas isso é por isso que hoje você tem muito juiz aí virando dentista, Daniel. Você tem juiz virando professor de educação física. Participante do The Voice Kid. O juiz hoje, ele tá desmotivado. E outra coisa, naquela época você só tinha 3 câmeras, né? Você não podia ver o impedimento direito. Tinha até o chamado tira-teima, mas aí você, para fazer aquele tira-teima, você tinha que fazer uma reconstituição, como a Record faz lá no programa da Igreja Universal. Contrata atores, põe uma trilha legal, só que no futebol eram atores de totó. Aquele do Pebolim, dependendo de onde você, qual é a sua cidade de origem. E aí esses atores de totó tinham que fazer a reconstituição do lance rapidamente, às pressas, num ângulo invertido, pra gente entender o que tinha acontecido. Ó, você vê que esse ângulo invertido que, daí que passou, dessa falta do... E esse chute do Mazinho, hein, craque Daniel? O chute do Mazinho, estranho, né? Ele tentou cruzar, ele foi com confiança pro lance, e no meio do chute ele lembrou que ele era o Mazinho, no caso o atleta Mazo, e acabou errando, Serginho. Ele deu uma pirueta e acabou caindo fora do campo. É, um chute que foi conhecido como o chute destrambelhado para fora. Teve também uma outra corrente do chute cambalhota maluca para fora e o chute pirueta forte para fora, mas na época chegaram a fazer uma enquete, mas não saiu o resultado da enquete, né? Então a gente não sabe como é que ficou batizado esse chute do atleta Mazinho. Agora, você vinha falando do atleta Mazinho... Olha o cruzamento do Cafu. Olha o cruzamento do Cafu, Serginho. Olha onde que ele vai botar o jogador italiano para marcar essa bola. Que visão, que inteligência desse atleta. O que o jogador italiano... O que ele pode fazer? Complicado. O Zagallo não sabe nem o que fazer. Eu tô com o bonezinho dele. O Zagallo falou, tá certo, uma hora vai entrar. Uma hora vai surpreender. O Zagallo é otimista. Agora você vinha falando do atleta Mazinho. É alguém que é otimista, é o Zagallo. Pra mim, ontem, você não tá falando do atleta Mazinho, da função dele que ele jogou. Eu até posso até introduzir o assunto, que foi aquele momento que era um atleta que jogava numa função ainda, no futebol em 94, muito pouca gente sabe que nessa época não existia essa função que o Mazinho jogava. Essa função que o Mazinho jogava só foi feita mais na frente... E recebendo o nome de função Kleberson. Só em 2002 descobriram que função era essa que o Mazinho fazia. Que é o jogador que é reserva, que entra para jogar a reta final da Copa do Mundo, ninguém conhece, portanto ninguém marca. Exatamente. E a gente é uma arma utilizada pelo Brasil. E a gente que veio do futuro, a gente sabe que depois o Mazinho ia se redimir, dando de presente um grande jogador de futebol para a seleção da Espanha, né? Que é o rapaz lá. É, foi aí que surgiu, inclusive, a expressão presente do Mazinho, muito usada também por atores de novela, agraciados com personagens inesquecíveis criados por esse atleta, principalmente nas novelas
Laços de Mazinho e Retratos de Mazinho, que realmente... Barriga de Mazinho também. Barriga de Mazinho também foi um grande sucesso na época. Quem é mais jovem não deve lembrar também da novela Avenida Mazinho. Sarabazinho. Que realmente emocionou o Brasil. Mazinho de Areia. Você lembra dessa, Serginho? Lembro. Dois irmãos... Escultura, Caco Daniel, foi onde eu me inspirei. Tem também Irmão de Mazinho, Chocolate com Mazinho. É válido. Tá boa. Mas a gente vinha falando da falta de confiança da seleção brasileira antes da Copa, mas me parece bem confiante o Brasil nesse jogo. Ou seja, estou sentindo o Brasil sabendo de suas ações, o Cafu cruzando para trás do gol na hora certa, uma autoconfiança que nas eliminatórias a gente não observava, pouca gente lembra disso. O Brasil, inclusive, começou com essa história de entrar de mãos dadas para dar confiança para os atletas, principalmente para o atletazinho, que a gente já mencionou aqui, que girava constantemente ao redor do próprio corpo, e de mãos dadas os companheiros conseguiam impedir isso, fazer com que ele conseguisse entrar em campo, porque o Mazinho, antes da entrada de mãos dadas, ele ia rodopiando e às vezes parava fora do estádio, a gente tinha que ser resgatado. Dava um trabalho, não era a posição dele. Agora, isso criou um problema, Daniel, porque tanto até hoje, essa coisa de você ficar todo o jogo entrando de mãos dadas, isso condiciona o atleta. Tanto que depois da eliminatória, passou um determinado momento, até um pouco antes da Copa, que os jogadores já não sabiam mais por que eles estavam entrando de mão dada. E eles continuavam andando de mão dada. Tanto que hoje, é muito difícil você fazer qualquer evento chamando o jogador do tetra, porque vem todo mundo de mão dada. Eles, às vezes, vão para um restaurante, eles têm que pedir 3 Uber, para cada um ficar dentro de um Uber, com a janela aberta, e vir ocupando a pista inteira, porque eles não conseguem mais largar a mão. Esse é o tipo de problema que afeta o jogador. É uma ideia que parece interessante, mas depois na vida do cara você vai se refletir. Tem um cara que não pode ir no cardiologista em paz. Né? Você vai no psicólogo, você tem mais 9 atletas de mão dada com você. Não é vendo uma loja Hashtag falha na quarentena. Se você está torcendo por um gol do Brasil, procure um psiquiatra. Aceite o próprio destino. Não vai ter gol, mas o Brasil vai ser campeão. Fique com a gente. Crack Daniel. Se tem, Edivaldo tem informação. Diga, Edivaldo. Aproveitando que o papo agora é psicologia, eu quero trazer uma informação aqui sobre o atleta e capitão da seleção brasileira, Dunga, que nessa Copa do Mundo, de tanto o Galvão chamar o Dunga de xerifão, o nosso capitão acabou levando a sério e chegou a prestar a prova para a PM, mas reprovou no teste psicológico da corporação. O capitão Dunga foi considerado descontrolado demais para fazer parte da nossa Polícia Militar Brasileira. É com você, craque Daniel. Parabéns aí ao capitão Dunga. Se ele cometeu um crime, seu crime foi capitanear demais, talvez. O pessoal está fazendo bastante comentário aqui em relação às novelas do grande autor Mazinho, craque Daniel. Como, por exemplo, Éramos Mazinho... Uma faceta pouco conhecida. Sim, ele esteve por trás, Serginho. Ele escreveu, criou vários personagens, várias novelas. E o crédito a ele não é dado. Como não é dado também a importância que ele teve no título da seleção brasileira. Infelizmente, no Brasil, o ídolo não é levado a sério, não é reverenciado como tem que ser reverenciado. O Mazinho no Brasil não é sério. O que falam sobre o Mazinho no Brasil não é sério. O Mazinho no Brasil não é levado a sério, Serginho. Eu fico triste, Daniel, mas ele tem boas novelas, né? Desejo de Mazinho, Um Beijo de Mazinho, chegou no documento aqui, ó, o pessoal falando Mazinho de Aluguel, Sabor de Mazinho. Mazinho de Aluguel nós mencionamos aqui. Mazinho das Índias, Mazinho Tropical. Mazinho das Índias, Mazíssimo. E olha o Romário tentando um lance aí, Serginho, um lance de ataque da seleção brasileira. Ele invadiu, chutou prensado enquanto o Bebeto pedia no meio da área. E o Romário, ele evitava muito as bolas pro Bebeto e estava correto, porque o Romário tinha ambição de ser artilheiro dessa Copa e o artilheiro não pode ter amigo. Você foi artilheiro. Não pode ter espírito de equipe, não pode ter fair play, não pode ter nada, só pode ter gol. Você foi artilheiro, você sabe disso. Exatamente, eu fiz muitos gols e se eu tivesse feito amigos, não teria feito gols. Até porque, Daniel, também, aí vamos falar aqui a verdade, né, em relação ao esporte futebol. Não tinha inventado ainda essa estatística inútil da assistência.
A assistência não é gol, Daniel. Que adianta você dar uma assistência para um atleta, por exemplo, um atleta pato? Que adianta? Ele vai perder na cara do gol. Então, aí você dá uma assistência para o atleta pato, aí computa lá, uma assistência. Ué, por que deu uma assistência para o atleta pato? Que vai adiantar? Assistência não é nada, Daniel. Inventar isso daí. Daqui a pouco vão fazer estatística de quantas vezes o jogador pediu a bola. Ah, fulano, ele pede a bola, ele pediu a bola muito bem. Ele pede a bola, às vezes, ele é muito bom. Eu não aceito esse tipo de coisa, Daniel. Estragar o futebol, eu não aceito. Se a assistência fosse bom, o Ganso jogava no Real Madrid, Serginho. Não jogava no Fluminense. Exatamente. Ainda bem que você trouxe essa informação aqui, que é importante. Tô vendo a movimentação no banco de reservas da Itália aí, Edvaldo. Vai mudar a Itália, craque Daniel. Vai entrar Apolline no lugar do atleta Mussi. Apolline no lugar do lateral direito Mussi. Apolline é zagueiro, então deve passar aí, deve ir pra zaga. O Maldini vai pra lateral esquerda e o Benarrivo, que tava na lateral esquerda, vai pra lateral direita. Realmente fez uma salada aí, mudou tudo. No meio do jogo, o técnico italiano Arrigo Sacchi, Serginho, ele que tem essa característica, ele não aceita repetir escalação. Ele Exatamente. Que nessa Copa do Mundo foi criticado por repetir escalação de um jogo pro outro. Agora, ele não, como é o último jogo, ele não aceita repetir a mesma escalação nem no mesmo jogo, Serginho. Ele era conhecido, Cacadão, nessa Copa e também no círculo mais ali dos amigos, como o cara que montava o time dele aleatoriamente, entendeu? Ele saia mesclando o jogador, não queria nem saber. Tantas vezes ele era avisado, você tá vendo aí, ó, pelo próprio time, de que aquela escalação tinha ido longe demais, não fazia sentido nenhum. Contra a Bulgária, por exemplo, na semifinal, ele escalou o goleiro Paluca na lateral esquerda, Daniel. E os jogadores falaram assim, não, até aí tudo bem. Agora, os jogadores começaram a reclamar quando ele quis colocar o massagista Pompito no gol, Daniel. E os jogadores reclamaram porque os jogadores sabiam que, olha só, Pompito, ele tinha a mão mais lisa de toda a ligação, Daniel. O Pompito, ele não conseguia nem beber um copo d'água, Daniel. A mão dele era cheia de óleo. Era óleo natural. O talento do Pompito era brotar um óleo natural. Ele era massagista de vocação divina, Daniel. Então você não pode botar um Pompito no gol, nem a luva, Daniel, cabia no Pompito. Você botava a luva ele fazia assim, a luva caía. Ele tinha que entrar igual cirurgião de desenho animado, que entra com a mãozinha assim. Como é que ele vai ser goleiro? O Edvaldo, você tem uma informação triste em relação ao técnico Arrigo Sacchi depois dessa derrota da Itália, né, Edvaldo? Só um minuto, craque Daniel. Eu tô com um problema aqui no container. Edvaldo tá com problemas ali dentro do container, mas aproveito para acalmar toda a nossa audiência, que ele está em segurança no container. O container já foi metralhado pela polícia para que Edvaldo e todas as outras pessoas que estão presas ali possam respirar. Então tá tudo bem com o nosso repórter Edvaldo. Falha na quarentena é a nossa hashtag. Você, por favor, por gentileza, espalhe essa hashtag como se fosse a coisa mais importante da sua vida. Daqui a pouco, depois desse jogo, você vai poder voltar a dar prosseguimento normalmente à sua vida. Mas, por enquanto, fique com a gente. E, naquela época, provavelmente, depois desse jogo, viria o Faustão dar um show de simpatia e perguntar para ator de novela quem trai mais, o homem ou a mulher. Era uma pergunta muito comum nos anos 90, na televisão brasileira como forma de entretenimento, e as pessoas achavam isso ok. Caca Daniel, eu tenho uma super informação. Caca Daniel, eu posso dar uma super informação? Traga super informação, Sérgio, traga super informação. É uma super informação que eu fiquei pesquisando, eu até incluí naquele nosso documento, o documento vivo, que você sempre pede para eu colocar lá para você checar se a informação é correta, então eu coloquei lá, se você quiser checar. O técnico Zagallo, o craque Daniel, ele costumava dizer a frase Brasil campeão. Que é uma frase que tem 13 letras. Só que Itália campeão também tem 13 letras, Daniel. Mas só que o que acontece? É errado falar Itália campeão. Itália campeão. Eu falava assim. O certo seria Itália campeã. E só que Itália campeã dá 12 letras. Então, por causa desse erro, Deus, que não perdoa, erro de português, eu sei muito bem disso, eu sofri muito e sofro ainda, a minha vida é uma tragédia, e eu tenho certeza que é por causa ainda da minha dificuldade em relação aos dois S's, que isso é uma coisa também inventada, não sei porquê.
preferiu dar o título pro Brasil. É. Canadá campeão também tem 13 letras, Serginho, mas o Canadá nunca nem disputou uma Copa do Mundo. Então talvez isso seja uma pequena falha aí na teoria do nosso querido técnico Zagallo. Desculpa. O Zagallo... Crack Daniel. Só complementando a informação aqui acerca do Zagallo, que seria a técnica da seleção aí, né, nessa Copa do Mundo, ele ficou encantado com o Bebeto nessa Copa, já era encantado com o Bebeto, ficou mais ainda de tão correto que era o Bebeto. E logo após a Copa do Mundo, o Zagallo, num cartório ainda em solo americano, adotou legalmente o atleta Bebeto, e o Bebeto passou a se chamar Bebeto Jorge Lobo Zagallo. E o Zagallo passou a ser obrigado, por lei, a levar o Bebeto em todas as competições futuras da seleção brasileira. Nos Estados Unidos, a lei é coisa séria. Não é bagunça igual no Brasil, não. Por isso, o Bebeto disputou, inclusive, as Olimpíadas de 96, em Atlanta, e a Copa de 98, na França. Compromisso aí do Zagallo com o filho adotivo dele. Exatamente. Bebeto, que inclusive era canhoto, pouca gente sabe, mas o Bebeto era canhoto, mas chutava de perna direita, de tão humilde que ele era, Serginho. Olha a humildade desse atleta. Exatamente, mas na verdade acho que era porque ele estava atendendo ao pedido do atleta Romário, que exigiu que todo o resto do time não chutasse com a sua perna boa, para que ninguém brilhasse mais que ele na seleção. E o Bebeto aceitou porque o Bebeto tem espírito de equipe e o Bebeto era como se fosse um dedé do Romário. Espírito de equipe é você fazer tudo que te mandam, Serginho. Isso é espírito de equipe. E você tem um espírito de equipe inspirador, que eu faço questão de elogiar todos os dias, porque você é uma inspiração para todo o Brasil. Fico feliz. Fala, Edivaldo! Crack Daniel, peço desculpas que da última vez não pude dar informação, porque aqui no container a gente está tendo que fazer um sorteio para ver quem vai viver ou não, porque o oxigênio não dá para todo mundo, Crack Daniel. Mas vou trazer aqui uma informação aqui sobre... Escolhe o número 2! Escolhe o número 2! Escolhe o número 2, Edivaldo. É por nome, Serginho, não é por número. Ah. Voltando aqui, vou trazer informação sobre o técnico da seleção italiana, Daniel, que depois da final da Copa, o Arrigo ficou tão desolado e dependente do atleta Roberto Baggio, que a família do técnico, numa tentativa de consolo, deu para ele um cachorro da raça São Bernardo, que o Arrigo batizou de Baggio, e nos momentos de loucura, o Arrigo gritava: "Vai, Baggio, faz alguma coisa." E assim como o atleta, o cachorro não fazia nada. 4 anos depois, o cachorro finalmente fez alguma coisa, entrou em campo e perdeu um pênalti na Copa de 98, o Crack Daniel. Você, eu não entendi muito bem a sua situação aí, Edivaldo, só para saber qual o limite da ética aqui para te manter trabalhando. É, vocês estão tendo que revezar quem é que vai respirar aí dentro do container, é isso? Exatamente, Crack Daniel. A gente está revezando aqui. É, normalmente, as pessoas que são sorteadas, elas revezam e infelizmente, são assassinadas. Ah, então tá tudo bem. Então fico tranquilo. É com você, Crack Daniel. A falta para a seleção brasileira aí, já ajeita ali o dono da bomba santa, branco. Um atleta que, a gente pode até notar isso na expressão dele, quando a câmera fecha nele, um atleta que vivia atormentado. Nem quando ele fez o gol contra a Holanda, ele sorriu. Ele fez o gol e comemorou chorando e gritando descontroladamente, apontando para o banco de reserva da seleção brasileira, provavelmente ameaçando alguém de morte ali, alguém que o magoou em algum momento do passado. Mas depois da Copa do Mundo, a notícia boa, a notícia legal aí, é que o branco utilizou a premiação da CBF para realizar o sonho dele, fez uma operação de ampliação bariátrica e hoje é muito feliz e alegre. Muito feliz, com certeza. E ofegante, né, Sérgio? Exatamente, porque a alegria cansa, né? Você alegra e cansa. E aí prepara ali o atleta branco para a cobrança de falta da seleção brasileira. Você que não está no nosso delay aí, está no futuro. Teve cartão amarelo aí para o Albertini, hein, Edivaldo? Vi agora, talvez a gente não estivesse preparado para isso, esse cartão aí. Eu acabei de ver que o Albertini não obedeceu ali a instrução do árbitro para formar a barreira e tomou cartão. Exatamente, Clark Daniel, cartão amarelo para o atleta Albertini da seleção italiana. E a cobrança do branco direto nas mãos de Paliuca. Eu tenho uma informação, Clark Daniel, sobre o atleta Albertini, Daniel, que eu fiz uma pesquisa.
Pode trazer informação, Sérgio. O Albertini, Cacdano, depois que ele parou de jogar, ele abriu uma conta no Instagram. É isso? É isso. Aí, Albertini, eu dei uma olhada no Instagram do Albertini e ele praticamente posta só TBTs, né? Só lembranças do passado, seu passado distante de derrotas pela seleção italiana, e não tem muitas fotos recentes ali. Talvez ele não tenha nada para postar da vida dele hoje, né? De repente ele tá. Pode ser que hoje a vida dele seja miserável. É, lateral para a seleção brasileira, ali pela esquerda, lateral para a cobrança do próprio banco, branco, que começou no banco, na seleção brasileira. A gente vinha falando aí que a Itália veio, o branco veio meio machucado para essa Copa aí, né, comemorou o gol machucado e magoado, mas a Itália veio com muitos jogadores contundidos, é o caso do próprio Baresi, que está jogando no sacrifício, né, Serginho? Exatamente. Esse atleta Baresi, isso daí pouca gente sabe, não era um grande craque, mas ele sofreu uma contusão no começo da Copa, Daniel. E precisou ser operado. Só te interromper um segundo, Sérgio. Acabamos de acompanhar um lance do Cafu ali. Realmente era de uma inovação tática, ele fez um cruzamento fora da área. O cruzamento na área, para ele, poderia também ser um cruzamento fora da área. Ele foi até a linha de fundo, voltou para trás e cruzou para fora da área. Ele tirando o ataque brasileiro da área do adversário. Exatamente, ele espera todo mundo entrar e depois ele volta, Daniel. Aí todo mundo sai, aí ele cruza. Ele quer cruzar para a área sozinho. Ele não quer cruzar com ninguém na área. Atrapalha ele se jogar dentro da área. Agora, olha a perna do Baggio aí. Olha o detalhe da perna do Baggio, porque a gente estava falando justamente de jogadores descontundidos. Pode falar do Baresi. Não, mas agora que você falou a coisa do Baggio, você que falou da perna do Baggio, o Baggio ele entrou nesse jogo, entendeu? Só para depois a gente entrar na coisa do Baresi, mas o Baggio entrou nesse jogo com um sistema de contrapeso na coxa. Isso igual o alinhamento de automóvel, igual o alinhamento de carro, que você tem que botar aquele negócio na roda. Mas parece que isso aí foi descalibrando ao longo do jogo, deve ter sido alguma peça de baixa qualidade que no final ele bateu o pênalti. Não, a condição física dele foi muito criticada, ele foi acusado de entrar sem condições nesse jogo, Serginho, sem condições físicas, mas você tem que ter muito preparo físico para chutar uma bola tão longe do gol daquele jeito que nem ele fez depois de 120 minutos de jogo, Serginho. Dois tempos de 45, dois tempos de prorrogação, ele chutar a bola longe daquele jeito do gol, ele estava bem fisicamente, me pareceu bem. Quando termina o primeiro tempo, hein? Termina o primeiro tempo... 0 para o Brasil, 0 para a Itália de Roberto Baggio, Serginho. É, só para terminar a coisa do Baggio, de repente ele tá se poupando. Você vê que esse primeiro tempo todo ele mal pegou na bola, ele tava se poupando para chegar no final e meter essa bicuda, bater esse tiro de meta aí que foi esse pênalti, né? E outro detalhe também, eu não sei se você sabe disso, que ele usava no cabelo um contrapeso também. Foi você que me falou isso? Sim, ele tinha ali, para auxiliar ele, a aerodinâmica dele no jogo, ele tinha três fios um rabo de cavalo composto por apenas três fios de cabelo, Serginho. Era conhecido como rabito, ou tererê italiano. Devia funcionar como um aerofólio, de carro. Eu lembro que um amigo meu, até lá da minha ala, ele apareceu um dia lá com o cabelo parecido com esse do Baggio, com esse rabito, e ele foi espancado. Teve que tirar. Você tá fazendo amigos? Você tem amizade, Serginho? Não, isso foi na época da Copa, Daniel. Eu tinha amigos, mas a maioria morreu. Eu não quero ninguém te influenciando, falando besteira no seu ouvido, falando coisas sobre trabalho, sobre o programa aqui, sobre as condições de trabalho, não, hein, Serginho? Não, eu sigo as suas orientações, porque a solidão é o melhor jeito de ser feliz. E lembrando que nos anos 90, antes da Copa de 94, na Copa de 90, o Brasil vinha de uma eliminação, de ser desclassificado e humilhado por um camisa 10 adversário machucado, que no caso o Maradona. Então nada mais justo que nessa Copa do Mundo de 94, o camisa 10 adversário machucado, o Roberto Baggio, nos desse de presente um título. O universo estava em dívida com o Brasil, Serginho. É, ainda tá. Ainda tá.
jeito que a gente tá passando aqui do Brasil, ainda tá. E... Mas você vinha falando, Serginho, do Baresi. Das condições físicas delicadas, críticas pro atleta Baresi, grande zagueiro italiano. Porque o Baresi ele perde aquele pênalti, mas ele foi muito criticado por isso, porque ele era o grande Baresi, mas fez um bom primeiro tempo. Exatamente, e pouca gente se lembra. Ele sofreu uma contusão no começo da Copa e ele foi operado durante a Copa, Daniel. Voltou a jogar a final. Ele era como se fosse assim, um jogador. E um técnico ao mesmo tempo, porque ele só podia falar o que ele podia fazer, porque às vezes a perna dele ele não conseguia fazer. Ele passou boa parte do tempo instruindo a equipe para poder jogar só essa última partida. Que ele entrou, inclusive, para bater o pênalti. Ele entrou para bater o pênalti pela experiência dele, um atleta que já tinha 64 anos né, nessa final. Entrou como uma esperança da Itália de experiência durante não só durante toda a partida, mas também na hora de disputa de pênalti. Mas por a perna dele ter sido retirada e reaparafusada durante a competição, talvez tenha sido a parafusada errada, porque ele quis bater embaixo no canto direito, que era a forma como ele sempre batia os pênaltis dele. Quem acompanha a carreira do atleta Baresi sabe disso. Ele quis bater rasteiro no canto direito, mas como a perna estava aparafusada errada, ele bateu para cima à esquerda, Sérgio. A gente está falando de um drama de um atleta que tem dificuldade até para entrar no ônibus por causa dessa perna dele é parafusada ao contrário. Exatamente, às vezes ele tem que entrar de costas, Daniel. Você, com a idade dele, você tem que entrar de costas no ônibus na sua cidade. E outra coisa, às vezes ele vai tentar subir no ônibus, e tem essa notícia aí, às vezes você procurar na internet, você acha. Ele vai parar embaixo do ônibus, Daniel, e o ônibus sai levando. Às vezes a pessoa até para tirar ele dali, vê que tem alguma coisa atrapalhando. E o Baresi, aí as pessoas tiram foto. É um saco. Isso atrapalha a viagem de todo mundo. O italiano é trabalhador, Daniel. Exatamente. É por isso que é muito raro você encontrar o Baresi dentro de um ônibus na Itália. Você não tem registro disso, você não tem foto disso, porque ele está sempre embaixo, ele viaja por baixo do ônibus. E quando ele consegue fazer a viagem dele tranquilo, sem ser incomodado, ele salta normalmente no ponto dele. E volta para pagar a passagem, porque ele sempre foi honestíssimo, esse atleta. Exatamente. Tem uma história familiar, um drama que ele passou, que ele foi no aniversário da sobrinha, não sei se era um aniversário de 15 anos, e ele era o tio que ele ia dançar a valsa no final. Só que como a perna dele ainda estava torta, a cada rodopio que ele foi dando, ele foi saindo, Daniel, e foi embora da festa, abandonou a menina sozinha. Tanto que até hoje a menina não fala com ele. Ninguém sabe onde ele está também. Ao contrário do Baresi, quem é um sucesso nessas festas de 15 anos aí, que trabalha com presença VIP em festas de 15 anos até hoje, é o atletazinho. Justamente pela característica do rodopio dele. É um atleta que tem a habilidade da dança muito apurada. Ele faz muito sucesso nesses bailes. Sérgio, não sei se você já teve a oportunidade de dançar com um atletazinho. Não, eu sabia que eu nunca tive essa oportunidade, mas eu sabia também que ele tinha uma empresa de botar sinteco, né? Aquele negócio que você bota no chão. Agora, tem outra coisa em relação ao Baresi que me preocupou. Sorte que a Itália, inclusive, teve essa sorte. E eu aposto que o povo italiano ficou muito feliz de ter sido poupado disso. Que se a Itália ganhar essa Copa, o Baresi não ia ter força para levantar aquela taça, Daniel. Ele ia te manchar com a taça na mão, Daniel. Essa taça cair, ela quebra, porque ouro quebra, Daniel. Eu já negociei ouro. Eu já comprei barras de ouro, uma hora eu deixei cair, eu botei toda a minha fortuna ali no rapaz, na hora que caiu, esfacelou o ouro, ele não dura nada, eu fui lavar. Eu tinha um terreno, eu troquei com um rapaz que me deu duas barras de ouro pelo terreno, tava meio sujo, na hora que eu lavei, o ouro desmanchou, Daniel! Voltou pro Rio, Daniel! A natureza é assim, né? O ouro, ele a vontade do ouro é retornar ao rio de onde ele veio. Mas a gente pode observar nessa seleção da Itália, agora nesse primeiro tempo, os dois principais jogadores do time, o Baresi e o Roberto Baggio, contundidos. Ou seja, a Itália só convocou jogador machucado e fora de forma para essa Copa do Mundo. Uma tática que o Brasil só iria aprender a usar em 2006. Ou seja, a Itália, mais uma vez, provando que está à frente, taticamente, do futebol sul-americano. O brasileiro, ele copia. Porque ele está sem criatividade. E no Brasil, em termos de contusão, no Brasil
tínhamos apenas um jogador que não estava em boas condições, que era o atleta branco. Né? O branco machucado, ele, um jogador que logo antes da Copa do Mundo teve a coluna e todos os ossos do corpo extraídos antes da competição, e ele se transformou numa grande geleia, Serginho, dessa maneira. Ele esparramou pelo chão e teve que entrar em campo, a equipe médica da seleção brasileira teve que construir a casa do branco, na concentração, o quarto do branco, dentro de uma piscina, onde ele mora até hoje. Não, mas é difícil você ver a olho nu, porque a imagem da televisão ultimamente, principalmente nessa época, era muito ruim, então ela não tem definição, você não consegue ver. Mas tem, em volta do branco, ele tá dentro de uma banheira transparente e é d'água, porque a água, quando ela é limpa, ela é transparente. Né? Então, assim ele consegue se movimentar sem sentir dor. Isso é que explica a situação do branco. Só me preocupa, Serginho, eu que tenho uma... sou um pouco mais escolarizado que você, na verdade, bastante mais escolarizado que você. Me preocupa essa água nesse calor dos Estados Unidos. Eu não me lembro muito bem desse detalhe sobre o branco, mas me preocupa ela esquentar muito e o atleta branco entrar em estado de fervura e evaporar, Serginho. No meio do jogo, o Brasil ficar com muito espaço ali na lateral esquerda. A Itália pode aproveitar esse espaço. Exatamente. Ô, craque Daniel, eu queria fazer uma menção aqui em relação aos comentários da nossa live, que a coisa da novela, dos trabalhos do Mazinho, a galera tá gostando. O que tem aqui, ó, tem O Senhor dos Anéis, O Retorno do Mazinho, Sem Mazinho, Sem Glória, E o Mazinho Levou, Mazinho, Cavaleiro das Trevas, mas, Serginho, você O Mazinho não pode no Pedaço, Poderoso Mazinho 2... Você não pode ser um refém das vontades da audiência. Eduardo Mãos de Mazinho. Você vai me desculpar, mas você é um profissional. Mãos de Mazinho. Você tem que... O mínimo que você deve ao público... Um Mazinho muito louco. É compartilhar suas próprias ideias. Então eu vou, por enquanto, pedir de forma amistosa para que você pare de ler essa lista absurda de nomes de filmes e novelas em relação ao atleta Mazinho, que teve sim a carreira dele como autor de novela muito vitoriosa, não precisa de nomes inventados para receber o seu reconhecimento. Mas são nomes do público, Daniel, a participação do público. Em relação ao destaque, esse é o destaque no primeiro tempo, Serginho, do lado do Brasil. Eu queria fazer um destaque, Daniel, no primeiro tempo para o atleta Aldair. Porque o atleta daí, ele não estava nem entre as quatro pessoas iniciais do Parreira. O Parreira não sabia nem que o Aldair era jogador de futebol, nem conhecia. Não sabia quem era o Aldair, não sabia. Quando foi caindo um a um, que cai, convoca um, o cara cai, convoca o outro, o cara tem um treco, aí um outro tem um problema no rim, enfim, as pessoas foram desmanchando, ele foi obrigado a chamar alguém. Ele foi convocado no lugar do Mozer, e depois ele entrou no lugar do Ricardo Rocha, que se lesionou também no meio da Copa. Só que o problema, Cacdano, pouca gente começo sabe... Da Copa. No começo da Copa, o problema, Cacdano, que pouca gente sabe, é que o atleta Aldair, como ele ficou muito tempo na Itália, ele desaprendeu o português. Né? Só que ele não aprendeu italiano, Daniel. Então o atleta ficou preso no idioma próprio, Daniel. Tanto que ele nem falava em campo, ele só jogava. Por isso a concentração absurda desse atleta, porque... Na verdade, ele era um atleta solitário. Você vê, Serginho, no olhar dele o desespero desse jogador. Que da solidão profunda que deve ser, você não tem idioma nenhum para se comunicar. Eu conheço esse desespero, Daniel. Eu arranquei dois maços de cabelo quando você me pediu para escrever aquele prefácio, Daniel. Olha aqui, como é que ficou. Mas o importante... Fiquei nervoso, mas eu consegui. O importante é que o atleta Aldair hoje em dia voltou a ser feliz, porque voltou a conseguir se comunicar. Ele se comunica muito hoje com a família dele através de emojis, Serginho. Os emojis trouxeram alegria de volta ao coração do atleta Aldair. Você está sendo muito criticado, craque Daniel, aqui nas redes sociais, por não ter deixado eu ler as novelas de Mazinho. As pessoas pode estão... ler, Serginho. Pode ler, Serginho. Lê a novela do Mazinho. Eu tenho o mínimo de respeito ao profissional que foi o Mazinho. Palmas do Mazinho. É o Clube do Mazinho. Inspetor Mauzinho. Little Mazinho. Diabo Diferente. Mazinho na Desportiva. Palmas pro Mazinho. Inspetor Faustão e Mazinho.
Mazinho Eterno, Mazinho e Emanuele, Mazinho na Cela 7, Mazinho Veste Prada, Mazinho, 12 anos de Mazinho, Mazinho do Futuro, Mazinho do Futuro 2, Retorno de Mazinho do Futuro 2, Blade Runner, Caçador de Mazinho, Meu Mazinho Matou um Cara, La Casa de Mazinho, Avenida Mazinho, Dois Filhos de Mazinho. Tá começando a repetir, Sérgio. Minha Mãe é um Mazinho, 3. E vários. Isso é o destaque da seleção italiana, Serginho, nesse primeiro tempo. O destaque da seleção anterior, da Crack Daniel, um destaque que pouca gente fala, mas é o atleta Donadoni, Daniel. Que pouca gente sabe, esse jogador, ele sofreu muito, Daniel, com os americanos que transmitiam a partida, porque quando começou essa coisa, você tem que botar o nome na camisa e também no crédito, o cara tinha que chegar lá e perguntar se o nome de botar. E o nome dele, Donadoni, cada jogo, o americano botava de um jeito. Tinha jogo que era Dinadoni, tinha jogo que era Belladoni, tinha jogo que entrava com Dodadoni, Ninanodi, Dodonani, Ninadoni, Nadonildo. Chegaram a botar Kleber em um. E no final ficou Donadoni. Mas o certo é Nildo. O nome dele, na verdade, é Nildo. Não é Nildo. Você vai me desculpar, Serginho, mas o nome desse atleta não é Nildo. É Danonildo? Você vai me desculpar, mas eu não vou admitir que... Não, a gente tem um mínimo de reputação a zelar aqui, um mínimo de compromisso com o jornalismo esportivo. Você vai me dizer que o atleta Donadoni, na verdade, se chama Nildo, Serginho. Esse nome nem existe na Itália. Talvez nem no Brasil. Não é Nildo. O nome do Donadoni é apenas Doni. Só que ele é chamado de Donadoni porque era uma mulher. A Donadoni. Uma mulher já de mais idade. Porque na década de 90 o futebol era misto. Não existia futebol feminino, nem masculino. Era só futebol. Jogava homem e mulher tudo junto, todas as idades. Você não tinha, não é igual hoje em dia que quando você fica idoso você é obrigado a parar. Lá nos anos 90 você continuava jogando até você falecer em campo. É o caso do próprio Roger Milá, que jogava essa Copa de 94 aí, com 85 anos de idade, até falecer em campo. Exatamente. O próprio Massaro, o nome dele é Daniele. Exatamente, é a Daniele. A doce Daniele, inclusive, uma moça fantástica, uma simpatia incrível. Tive contato com ela quando jogava. Uma pessoa espetacular, infelizmente chamada de Massaro, como se fosse um rapaz. Isso entristecia muito ela, a família dela, o marido dela, principalmente. Entrou em depressão nessa época. Exatamente. Ainda mais depois da derrota dura como a final da Copa de 94. Não, eu não sei, cara, se você não sabe, no início desse ano teve um jogo, Brasil de 94, os veteranos desse jogo aí, contra a Itália de 94, e Daniele, a dona Daniele Massaro, que fez o gol da partida, foi 1-0 Itália, Daniel. Sim, o Paulo Sérgio jogou esse jogo, o ataque do Brasil era Romário e Paulo Sérgio. O Paulo Sérgio... Deu gosto de ver 20 anos depois ele teve a chance de finalmente justificar a convocação dele e não conseguiu. Ele não jogou bem. No intervalo ele foi substituído pelo Wesley Safadão, né? Que jogou melhor, inclusive. Mas o Brasil acabou perdendo aquela partida. O Wesley Safadão seria talvez um bom nome para o Brasil colocar para entrar voando aí com o rabo de cavalo dele nesse segundo tempo, Serginho, nesse jogo? Acho que sim. Difícil, né? Ele joga futebol sem nenhum tipo de compromisso, Daniel. Então... mal não vai fazer. Edivaldo, tem algum destaque aí da seleção brasileira nesse primeiro tempo? Daqui a pouco vai rolar a bola. Rolou a bola. Começa o segundo tempo. Brasil 0, Itália 0. Eu gostaria de saber o seu destaque da seleção brasileira no primeiro tempo, Edivaldo. Ô, craque Daniel, ouvi atentamente os comentários de vocês aqui no intervalo e, como profissional, me sinto obrigado nesse momento a trazer a verdade ao público e defender aqui o atleta branco. Porque o que poucos sabem é que é uma lenda, uma injustiça, o boato de que o branco assassinou aquele fotógrafo escocês com uma bolada na cara, com aquele chute forte. Esse chute em questão nem pegou no fotógrafo. Esse fotógrafo ele foi assassinado pelo branco anos depois, quando o lateral sabotou os freios do carro do fotógrafo, que infelizmente caiu num precipício explodindo junto com toda a família dele. É com você, craque Daniel.
Obrigado, Edivaldo. Onde tem Edivaldo, tem informação. Obrigado aí por esclarecer essa história triste do atleta branco, que agora foi esclarecida. A gente sabe que ele jamais daria uma bolada na cara de um profissional da imprensa no exercício de sua profissão, jamais faria isso. Bola rolando para Brasil 0, Itália 0, já estamos com um minuto aí. Eu gostaria de saber, Edivaldo, algum destaque da seleção italiana para você no primeiro tempo ou não? Com quem que o Brasil você acha que tinha que se preocupar aí nessa segunda etapa? Você falou comigo, craque Daniel? Falei com você, Edivaldo. Espero que você não tenha perdido a consciência aí devido à dificuldade de respiração dentro do container. O repórter Edivaldo, quando ele fala repórter Edivaldo, ele tá falando com você, porque o teu nome é repórter Edivaldo, o repórter Edivaldo. Eu sei, Serginho, mas às vezes a gente trabalha em condições um pouco complicadas aqui. Eu acho que a seleção brasileira devia se preocupar com a seleção italiana nesse segundo tempo, craque Daniel. É isso legal. Que eu tenho observado até agora na partida. Eu achei discreto, mas importante, fazendo um trabalho importante na seleção italiana no primeiro tempo, e ficaria de olho nele no segundo tempo, é o atleta Dino Baggio, que tinha uns dois Baggios na seleção italiana, o Roberto Baggio, que é o mais famoso, o craque do time, camisa 10, e Dino Baggio, camisa 13, ou Badinho Capixaba, também as pessoas chamavam ele de Badinho Capixaba para diferenciar do homônimo mais famoso. Vamos ficar de olho no Badinho Capixaba nesse segundo tempo. Por parte do Brasil, gostaria de destacar aí o Taffarel e principalmente o Mauro Silva. Fez um trabalho muito bom ali no primeiro tempo, Mauro Silva. O Brasil não tomou gols. Que a maior qualidade desse atleta, esse volante, era ficar parado, Serginho, na frente do adversário, e assim ele ocupava uns 8 quadrados em campo, devido ao físico dele muito avantajado. É, e ele formou essa dupla... Era difícil passar por ele, né, Serginho? Não, era praticamente impossível. Ele formou essa dupla aí junto com o Dunga. Inclusive, o Dunga deve muito ao Mauro Silva, porque durante anos, o Dunga, o atleta Dunga, ele foi sinônimo de incompetência, Daniel. E aí, quando juntou com o Mauro Silva, ele foi campeão do mundo. E aí teve esse momento aí que ele ficou, né, em evidência, importante, mas logo depois voltou a ser sinônimo de competência, que a vocação dele foi para o que ele nasceu para ser. As coisas sempre voltam ao normal. Sempre voltam ao normal. O Brasil toca a bola, falta ali, que é isso, uma falta dupla, falta em cima do Romário. Depois você vê que acabou de passar ali, Caco Daniel. O atletazinho. Passando aí o banco italiano, você viu ali, Caco Daniel? O banco italiano, o pessoal ainda já esticando a perna, já com um pouco de câmbio, né? Pegou feio ali em cima do Zinho. O Zinho, que poucos sabem, mas é parente do Chitãozinho, que um cantor sertanejo, fez muito sucesso nos anos 90, inclusive a década em que ele se reproduziu e formou assim mais uma dupla sertaneja, a dupla Sandy Júnior, que estão na ativa até hoje, encantando adultos infantilizados em todo o país, que vão, lotam estádios com faixas prateadas na cabeça, escrito Sandy Júnior. Brasil toca a bola no meio. Cafu toca e parte, busca espaço. Dunga distribui o jogo e entrega no peito do adversário. Hashtag falha na quarentena. Falha de cobertura. O delay que mais cresce no Brasil. Compartilha aí a nossa hashtag, como se sua vida dependesse disso. Depois você retoma a sua vida normalmente no fim do jogo. Espero que você tenha algo a fazer, você tenha alguma vida para realmente levar. A Itália tenta o toque de bola ali, lançamento na meia-lua brasileira, buscando na linha de fundo agora o Roberto Baggio. Márcio Santos botou para fora. Bem a zaga brasileira. Taffarel pouco trabalhou no primeiro tempo, vem trabalhando pouco no segundo tempo também. Ele que usava um uniforme verde camuflado, e aí se ele se deitasse no chão e fechasse os olhos, os jogadores italianos achavam que não tinha ninguém no gol e tendiam a chutar a bola fraco, com confiança de que ela ia entrar de qualquer maneira. Isso é igual como... Diferentemente... Diga, Serginho. Não, era isso aí, igual como acontecia antes, né? Quando os adversários viram que o Taffarel estava no gol,
se sentiam confiantes e chutavam o fraco para ele defender. Mesmo quando ele não estava camuflado. Exatamente. Craque Daniel! Se tem Edivaldo, tem informação. Diga, Edivaldo! Aproveitando que estamos falando do goleiro Taffarel, eu queria fazer um comparativo aqui com os goleiros de outras Copas. A grande vantagem do Taffarel em 94 em relação ao goleiro Alisson em 2018 é que, ao contrário do Alisson, o Taffarel não era treinado pelo Taffarel. É. Isso aí eu acho que faz muita diferença. Brasil, agora, você Mauro vê que Silva. Até, você vê que até, você vê essa coisa do treinamento, né? Você vê que, por exemplo, o Cafu. O Cafu, até esse jogo aí, era o melhor momento dele. Era o melhor momento desse atleta na Copa do Mundo, Daniel. Ele não tinha errado nenhum cruzamento, Daniel. Ele não tinha errado nenhum, Daniel. Aí foi obrigado a entrar e perdeu todo esse trabalho. Voltou à média normal dele de 10 cruzamentos errados em 10 tentativas. Cafu, que só veio aprender a fazer cruzamentos 8 anos depois, na Copa de 2002, e depois voltou a esquecer completamente na Copa de 2006. Exatamente. Hashtag falha na quarentena. Compartilhe nossa hashtag. Doe seu dinheiro suado pra gente no nosso canal do YouTube. Continue doando. E não passe os lábios em corrimãos e maçanetas. Você está sujeito a contrair o coronavírus. Zero para o Brasil, 0 para a Itália. Já temos 7 minutos no primeiro tempo. De um dos jogos que quase destruiu o futebol. Mais um cruzamento. Estranhamente, Serginho, essa Copa do Mundo foi realizada nos Estados Unidos para uma tentativa de popularizar o esporte para o norte-americano. E aí o norte-americano, que vinha sendo enganado até então, compareceu em massa essa final. E o que ele viu foi isso. E aí eles voltaram a assistir basquete normalmente. Olha o Branco. O Branco errou um passe sozinho e depois ficou nervoso com as próprias leis da física. Ele não aceitava as leis de velocidade, de peso, distância. Ele era contra. Agora, se você falou sobre os Estados Unidos, da popularização do esporte com essa final, e depois dessa final aí que não aconteceu quase nada... Você vê o que aconteceu com o futebol deles hoje lá. Hoje é uma liga de futebol de massa, Daniel. Parece o futebol do Luciano do Vale. É um grande asilo de jogador, um verdadeiro retiro dos artistas do futebol. O cemitério dos elefantes. Você sabia, Serginho, que quando o elefante ele está próximo da morte, ele sabe que ele vai morrer e ele sozinho se encaminha para o local onde todos os elefantes morrem, que é conhecido como o cemitério dos elefantes. E hoje isso acontece com o futebol na Liga Norte-Americana. Eu, se fosse um elefante, eu soubesse que eu ia morrer, eu ia beber muita água. Eu ia entrar num rio e ia beber toda a água do rio que eu pudesse. Você não merece ser feliz. Como conseguir mesmo assim é o livro do craque Daniel, meu livro. Você pode adquirir com o prefácio do professor Serginho da Pereira Nunes. Você pode adquirir nas melhores lojas virtuais, Amazon, Submarino, Lojas Americanas, em e-book, o chamado e-book, e o livro físico, normalmente, que já vem prontinho para você desinfetar. Você pode desinfetar com álcool, você pode até mesmo tacar fogo no livro quando ele chegar na sua casa, e assim depois ler as cinzas tranquilamente, sem nenhum vírus. E só essa coisa da popularização aí do futebol nos Estados Unidos, Daniel, o país que, por exemplo, nessa Copa 94 assistiu pela primeira vez uma Copa foi o Vietnã. Só que o Vietnã assistiu a Copa, só que a seleção dele não estava competindo. Até porque o futebol no Vietnã é muito difícil, porque é cheio de mina terrestre lá. E mina terrestre é zagueiro eficiente, entendeu? É só bola dividida, é chegar para explodir. Então eles não viram muita graça no esporte e hoje eles pararam de assistir futebol, eles só assistem agora aquele seriado Gato e o Rato, né, que está passando lá, e até hoje faz muito sucesso. Parece que faz muito sucesso lá esse seriado. E falando em mina terrestre, que é um drama que contunde vários atletas da Liga Vietnamita de Futebol, você mencionou aí antes sobre o drama do zagueiro Ricardo Rocha, Serginho, que se contundiu logo no começo da Copa do Mundo.
mas se recusou a ir embora. Se recusou a ir embora, inclusive nos dias dos jogos, a gente às vezes vê uma imagem do banco de reservas, ele tá lá, uniformizado de chuteira, Serginho. Ele colocava o uniformezinho dele e ia pro estádio escondido no porta-malas onde a seleção brasileira. Quando era descoberto pelo Parreira, o Parreira ainda falava, você tá de uniforme, Ricardo, por quê? Você tá contundido, você tá com a perna toda quebrada, a virilha estourada, devolve o uniforme. Mas o pessoal acabava ficando com pena e deixava ele lá de uniforme, acreditando na ilusão dele de que ele poderia entrar a qualquer momento. É tipo um mascote. Agora, Craque Daniel, na live aqui, estão falando uma coisa aqui, que é o seguinte, perguntaram quanto que eu tô ganhando de royalty no livro por ter escrito o prefácio, né? Mas você falou que eu tinha que pagar, né? R$200 para escrever o prefácio. O amigo de casa vai me perdoar, mas é uma inocência, né? uma inocência por parte do telespectador. Acho que quando você realiza um trabalho, você tem que receber por esse trabalho. Isso aí é uma visão muito arcaica das leis trabalhistas. Hoje em dia você tem que pagar para trabalhar, porque com a situação de desemprego como se encontra o país hoje, você encontrar um emprego é muito difícil. Então, na lei do mercado, naturalmente, no estado mínimo, na mão invisível do mercado, o que você tem que fazer hoje, segundo a economia, um país capitalista que visa ser protagonista mundial, faz? O trabalhador, ele tem que pagar para trabalhar, porque tem pouco emprego. Isso é uma questão de lógica. Tá. Crack Daniel. Se tem, Edivaldo, tem informação. Diga, Edivaldo. Eu queria trazer aqui uma curiosidade sobre esse ano aí, onde acontece essa Copa do Mundo, o ano de 94, que naquela época no Brasil havia o slogan: no tempo do real, compre só o necessário, os preços vão baixar. Hoje em dia o nosso slogan é: em tempos de pandemia, tente não morrer. É com você, craque Daniel. Tente não morrer, você que está em casa, é importante. Você que está numa festa de blogueiro aí, trabalhando como DJ, cuidado. Tente não morrer, não tussa na cara de nenhuma blogueira. Não faça poesia de superação. Não faça postagem no dia seguinte dizendo que aprendeu muito, que serviu de aprendizado. Isso não muda nada. E meu destaque no primeiro tempo da seleção brasileira, já temos aí 13 minutos do segundo tempo. 13 minutos não tem 13 letras, ao contrário do que a maioria das pessoas acredita. 13 minutos tem... 13 minutos tem 13 minutos, Daniel. 13 minutos tem 13 minutos. O meu destaque do primeiro tempo, não tive tempo de dizer aqui, a seleção brasileira, que eu acho que deveria inclusive ser mais acionado, é o Bebeto. Bebeto que nessa Copa do Mundo abandonou a mulher, a esposa no Brasil, em trabalho de parto, para participar de uma competição de confinamento, que é a Copa do Mundo. Uma atitude que inspiraria muito o hipnólogo Pyong Lee. Anos depois, em 2020, faria a mesma coisa no Big Brother Brasil. É, mas diferente do Pyong Lee, o Bebeto foi campeão, né? Pyong Lee, ele saiu nas quartas de final, não ganhou nada. É, mas o Bebeto, ainda bem que o Bebeto foi campeão, que o Bebeto era muito mimado, né? Uma criança muito mimada aí, criado por um pai adotivo muito, muito idoso, no caso o Zagallo, que mimava muito ele. Então, se ele não tivesse sido campeão, provavelmente não ia lidar bem com a derrota, não, o Atata Bebeto. Deu uma bocejada aqui no momento do jogo, né? Mas o Brasil tá tocando bem a bola. Tô gostando da seleção brasileira, o Brasil toca a bola bem. Agora, Catarina, você acha que isso daí tinha a ver com a ausência do atleta Raí, Daniel? Esse toque de bola melhorando do Brasil? Porque o Raí era a grande estrela dessa seleção na época. O Raí é um caso à parte. É curioso na história do futebol, eu que sou um historiador do futebol posso dizer isso, que ele conseguiu, um atleta que conseguiu perder a vaga, mesmo sem ter nenhum reserva na posição dele, Serginho. O Parreira tirou o Raí pra não colocar ninguém. Não, pior, ele colocou o Mazinho. É melhor se ele não colocasse ninguém. E o azar do Brasil é que ainda não existia, azar do Raí principalmente, é que não existia ainda nessa época, 94, a função do menos um. Porque o Raí tinha potencial pra ser o nosso menos um e brilhar nessa Copa do Mundo nessa função. O Parreira não teve essa visão. Ele seria o nosso mais talentoso menos um. Mas faltou falha de cobertura nessa época, Daniel, para trazer essa profundidade, essa crítica. Faltou.
Outro que devia estar doido para entrar nesse time aí é o Leonardo. É, agora só antes da gente entrar na questão do Leonardo, olha só esse lance do Branco, tentando chegar à linha de fundo, caiu no chão, a perna dele, devido ao calor, Serginho, derreteu durante o lance, e ele caiu no chão. É, de repente a água dele secou. Você vê que o juiz poderia ter dado uma simulação, como foi pedido pelo atleta italiano, mas o juiz olhou e falou assim, eu não posso dar uma simulação para esse atleta que se vê a cara dele de sofrimento em campo. É, o Branco foi convocado com a promessa de que ele não ia jogar. Mas o Parreira quebrou essa confiança, esse trato que eles tinham, e colocou ele para jogar no lugar do Leonardo. É, o Leonardo também quebrou a confiança da face daquele rapaz lá do time americano. Acho que aí é que o Branco entrou. Na verdade, quem quebrou Bob a confiança Jones. Primeiro foi o Leonardo. Quebrou com a bela cotovelada, exatamente. O Leonardo devia estar louco para entrar nesse jogo aí e dar uma cotovelada na cara do italiano. Você não tem dúvida disso, porque é um atleta que não fugia da responsabilidade de dar uma cotovelada no adversário. É, mas se esse jogo passar aí até o final, quando levanta a taça, preste atenção, ele dá uma cotovelada na cara do rapaz ali, quando ele pega João a taça. Do João Avelange. João Avelange, com 202 anos de idade, 94. Exatamente. Dá a taça pro Leonardo e toma uma cotovelada. O João Avelange, ele tava tão idoso que ele não tinha mais nada. E o osso dele nem quebrava. Era como se você enfiasse uma cotovelada num saco de fubá. Não utilize o botão de pipoca do seu micro-ondas quando for fazer pipoca. Isso vem escrito de forma muito clara em todas as embalagens. Ninguém sabe por quê. Mas não utilize. É muito perigoso. Brasil toca a bola no meio, Zinho, conduzindo, gira sobre si mesmo, encara a marcação italiana e toca pro lado, para Bebeto. Outro que devia estar doido para entrar era o Ronaldo Fenômeno, não, craque Daniel. Doido para entrar. Pouca gente sabe que o Ronaldo Fenômeno tava nessa seleção, tava nessa delegação. 17 anos de idade. Inclusive ele chegou a ter, craque Daniel, uma convulsão na véspera dessa final. Só que ninguém ligou, porque acharam que ele estava fazendo aquela brincadeira do sorrisão na boca, que é coisa normal de um adolescente. O adolescente gosta de fazer isso. Ele estava igual adolescente em viagem para Orlando, até porque ele era um adolescente em viagem para Orlando. Quando ele foi convocado para a seleção brasileira, ele não sabia que era uma Copa do Mundo, que ele estava indo para trabalhar. Ele achou que era uma viagem da Tia Penha, com presença do ator global, de presença VIP na excursão. Ele tava lá pra brincar, pra ir pra comprar boneco do Mickey. E outra brincadeira muito popular nesse tipo de viagem, tanto de adolescente pra Disney, quanto na seleção brasileira, é a brincadeira da pasta de dente no ânus. Isso é muito popular, que é uma brincadeira que você coloca pasta de dente no ânus do seu colega, enquanto ele tá dormindo, ele acorda com uma ardência muito forte no ânus, não sabe o que aconteceu, acorda em estado de desespero, perde a sanidade mental, começa a falar coisas sem sentido e acaba nunca mais convocado para a seleção brasileira, que foi o caso do atleta Elias, depois que o lateral direito, o Michael, pregou essa peça muito descontraída nele. Fiquei um pouco triste. Olha aí, enfiada de posição estranha ali do Roberto Baggio com o Taffarel deitado com as nádegas para cima, e o Roberto Baggio acariciando as nádegas do Taffarel. Realmente, 1994, a década de 90 foi uma década muito livre, Serginho. Olha só esse lance. Hoje em dia isso não acontece mais. Craque Daniel. Se tem Edivaldo, tem informação. Diga, Edivaldo. Eu acho muito bonito acompanhar como o futebol mudou nas últimas décadas. A gente acompanhando aqui, por exemplo, essa seleção que tinha Romário, Bebeto, Mazinho, Dunga. Por incrível que pareça, em 1994 era permitido você vencer uma Copa do Mundo com atletas que haviam jogado no clube Vasco da Gama. É com você, craque Daniel. Exatamente, Edivaldo, exatamente. E ainda com um atleta da envergadura do Miller, no banco. Ele que foi convocado apenas para discutir rispidamente com o Parreira e ameaçar o Parreira de agressão na primeira fase da Copa do Mundo. E dessa forma ele manteve, cumpriu a função dele de manter a tensão no grupo.
que era um grupo tenso, um grupo que se relaxasse não teria ganhado essa Copa do Mundo. Com certeza. E o Banco do Brasil também tinha o Paulo Sérgio, né, Serginho? É, tinha, mas ele ficava amarrado, Daniel, no banco para não correr o risco de entrada. Isso aí não está sendo mostrado. Como você falou, ele só teve a oportunidade de jogar agora recentemente, 25 anos depois. Mas não fez falta também, não. Poderia ter ficado em casa. Poderia ter ficado em casa, mas estava, já que foi levado, teve seu passe valorizado e estava bem amarradinho ali no banco da seleção brasileira, talvez até acorrentado. Não dá para a gente ver muito bem o material que estava prendendo o Paulo Sérgio ao banco de reservas, mas, de qualquer forma, nessa final foi eficiente. Na primeira fase não foi eficiente, ele conseguiu se soltar e acabou entrando num jogo da primeira fase, Serginho. Não lembro qual jogo que foi, mas ele acabou entrando. Comissão técnica ficou desesperada quando viu que ele estava em campo, que ele tinha conseguido sair da corda que estava amarrando ele no banco de reservas. É, talvez ali realmente tenha sido isso, uma falha de segurança. Eu vou mandar um forte abraço aqui para o Rafael Figueiredo, que acabou de doar R$5. E ele falando aqui que os companheiros falaram do Bebeto, mas eu quero saber qual foi o papel do atleta Matheus nessa conquista. Qual foi o... O jogo do Brasil com a Holanda, nas quartas de final, o Brasil venceu por 3-2, o Bebeto fez o segundo gol do Brasil, e como a gente destacou aqui, a esposa do Bebeto estava em trabalho de parto no Brasil, e o Matheus estava em processo de nascimento, e o Bebeto comemorou, fez aquele gesto, embalando o bebê, embalando o seu filho, que era o Matheus. Na época, a gente não sabia que era o Matheus, que era esse atleta que ia assombrar o futebol brasileiro e principalmente o clube regatas do Flamengo. Então a gente comemorou, alheios essa informação. Se a torcida brasileira soubesse que essa comemoração era para o nascimento desse atleta, a gente teria comemorado, a gente teria manifestado a nossa reação ao gol com muita preocupação. Exatamente. E outro que também não sabia do atleta Matheus era o Lioto Machido, que perguntou a famosa, a grande pergunta: que Bebeto? Da academia? E uma preocupação que houve na época, sim, essa preocupação sim houve, é que o Brasil fez o segundo gol contra a Holanda graças a esse nascimento do filho Bebeto, que o inspirou a fazer esse gol, e as pessoas ficaram preocupadas com o seguinte: agora para o Bebeto fazer outro gol, vai ter que nascer outro filho, não vai dar tempo. É um mês de competição. E realmente ele não fez nenhum gol depois daquele, mais nessa Copa do Mundo. Ele poderia ter adotado uma criança. E aí tá com 120 minutos de final aí, você pode acompanhar, não vai ter gol do Bebeto nenhum. Nem na disputa de pênalti ele vai se apresentar. Parece que ele ia bater o último pênalti, Daniel, mas não teve. E provavelmente, como ele não teria um outro filho, ele era especialista em bater pênalti que não teve. Mandar um forte abraço aqui para o Aurélio Moraes, que conseguiu doar R$1, Daniel, a menor quantia possível ele conseguiu doar. Parabéns, qual o nome dele, desse rapaz? Eu esqueci, Daniel. Quando eu leio muito rápido, eu não lembro, eu não consigo, eu leio e acabou. É como se aquilo ali nunca tivesse existido. Gostaria de fazer um destaque aqui. A gente acompanhou agora aí um toque de bola da seleção italiana, o atleta Nicola Berti, que ele terminou a carreira dele na Austrália, no futebol australiano, com o objetivo de ajudar a popularizar o futebol na Austrália, mas infelizmente levou uma picada de cobra. Teve que encerrar a carreira. E parece que também ele, uma outra coisa famosa dele é que ele cunhou uma frase lá na Internacional de Milão, que foi a frase Meglia Scanfititi Che Milan Es. Legal, Serginho. O Márcio Santos tomou uma cabeçada aí, hein, Edivaldo? Tomou uma cabeçada, craque Daniel. Parece que... Não sei se ele...
do Badinho Capixaba. O Badinho Capixaba deu uma cabeçada no Márcio Santos. Exatamente, craque Daniel. O Márcio Santos completamente desnorteado em campo. Não sabemos se esse atleta vai conseguir permanecer consciente em campo. Exatamente. Ele ficou desorientado. Inclusive, isso aí pode ser uma razão pelo ele ter perdido o pênalti lá. Que ele, o primeiro pênalti que o Brasil perde é do Márcio Santos. De repente, até, ele não sabe nem qual era a regra, Daniel. Você vê o nível de desorientação desse atleta. Ele pode até ter achado que ele acertou o pênalti, que a regra era jogar na mão do goleiro, como se fosse um escorte para dar a mão para outro jogador, para um frescobol. E só foi tomar consciência disso, que tinha perdido o pênalti do título do Brasil, já na volta, Daniel, quando ele estava no avião. Muita gente que acompanhou esse atleta disse que ele ficou desorientado daí para frente, Daniel. Não falava nada com nada, não sabia o nome. Na volta para o Brasil é que conseguiram avisar ele que ele era brasileiro, que ele era o Márcio Santos e que ele, apesar de ter perdido o pênalti, que ele tinha sido campeão do mundo. A gente viu aí, antes do jogo começar na transmissão da TV, ele dando uma entrevista, não estava falando coisa com coisa. Até hoje sofre as sequelas dessa cabeçada aí, dessa final. Preocupante o estado desse ex-atleta, Serginho. Exatamente. Inclusive, depois que ele chegou em casa, depois da viagem, quando ele voltou naquele avião lá, cheio de moamba, ele que ele foi olhar, ele viu que tinham comprado um equipamento de uma boate inteira, Daniel, no cartão de crédito dele. Ele chegou a perguntar pro Branco, que era companheiro de quarto dele, mas Branco falou que não sabia de nada, que eu não tinha mexido no cartão, não sabia de nada. O famoso voo da moamba, que trouxe a seleção brasileira de Miami de volta para o Brasil, cheio de moamba, um grande escândalo na época. Hoje em dia é normal, mas na época foi um grande escândalo. E depois o Márcio Santos descobriu que, além disso, tinha entrado, sem consciência, tinha nos Estados Unidos entrado de sócio com Sylvester Stallone no empreendimento da lanchonete Hard Rock, para abrir a Hard Rock Novo Horizonte, Serginho, que ele jogou pelo Novo Horizontino. E também é o Hard Rock Márcio Santos, e assim ele ficou conhecido no grupo como Marcinho Hard Rock. Mas ele achou que ia se aposentar depois do futebol, mas essa coisa do Hard Rock acabou com ele, né? Ele assumiu quase todas as dívidas milionárias ali da franquia do Hard Rock, por isso que ele joga showball até hoje, senão ele não consegue pagar. Ele acorda todo dia às 6:30 da manhã com o telefonema do Stallone cobrando a dívida dele. E ele nem sabe se ele pagou, né? Por causa da pancada na cabeça. Então, qualquer coisa que o Stallone falar, ele vai acreditar. E o Stallone deita e rola em cima dele. Esse é o drama que os nossos tetracampeões, um dos nossos tetracampeões, passa hoje em dia. Mas agora, a gente estava falando do Márcio Santos se contundido aí. Logo antes, no lance que originou ali, a gente viu outro jogador brasileiro em dificuldades, o Branco, que mancando bastante. Ele é um jogador que, desde o começo do segundo tempo, manca bastante, sente dores, faz caretas, tem medo, tem flashbacks do Vietnã. Tenho certeza que isso, se não destruir esse atleta antes do fim do jogo, vai servir de combustível para ele brilhar muito antes de desabar no chão, tomado por dores insuportáveis, quando o Brasil for campeão do mundo. Exatamente. O atleta Branco, ele lembra daquele gol dele contra a Holanda? Ele ameaçou o banco inteiro de morte. Ele era atormentado. Itália tenta lançar para frente aí. E o Brasil vai recuperando, vai jogando no meio com o Romário. Trabalha com o Bebeto. Volta com o Mazinho. Perde a bola, Mazinho. Volta para buscar. Olha a entrada do Márcio Santos em cima do Roberto Baggio. O juiz disse que não foi nada. Reclama Baggio e o Brasil segue. Não tem nada com isso. Zinho, sem saber o que fazer com a bola, toca de lado, como sempre. Com Dunga. Trabalha no meio. Mauro Silva vai chutar daí. Chutou Mauro Silva, deixou escapar Paluca. Ela beija a trave. E olha o Paluca dando um beijinho na trave, Serginho. Exatamente, craque Daniel. Eu sou o maior lance dessa partida. Você vê que foi um pênalti mal batido e um quase frango do goleiro. Nem para ser um frango. Se fosse o Oliver Kahn, eu tenho certeza, né, que o Oliver Kahn é um goleiro muito mais experiente, goleiro, inclusive, campeão do melhor título de goleiro, que é um título, enfim, que só ele tem. Se fosse o Oliver Kahn, ele tinha batido essa roupa no pé do Romário, Daniel, para fazer Romário artilheiro, que isso é o certo na final de Copa do Mundo. Esse Paluca, ele não fez isso.
Não, mas o Paliuca, ele era um espírito livre, né? Ele beijava tudo que estava em volta dele, qualquer coisa ele beijava. Se a bola batia na placa de publicidade, ele beijava a placa de publicidade. Se a bola quicasse no chão, ele beijava o chão. Se a bola batesse no pênis do zagueiro, ele beijava o pênis do zagueiro. Ele é um atleta muito livre, Serginho. Então, ele e muito beijoqueiro. É, mas na verdade... Por isso mesmo, era muito querido nesse grupo da seleção italiana. É, mas ele não beijava, né, Daniel? Na verdade, ele beijava a mão. E depois, a mão dele é que tocava as coisas que ele queria beijar. Ou ele tinha alguma coisa na boca, no lábio, sei lá, uma herpes. Ou ele tinha alguma coisa com a mão também, uma obsessão com a mão. Talvez até por isso que ele é goleiro. É. Eu não sei se pode se dizer que é obsessão com a mão, mas realmente bem observado por você, Serginho. O fato dele ser um goleiro diz muito sobre a facilidade que ele tem, o hábito de utilizar as mãos. Ele, inclusive, dizem que ele dormia acariciando a própria mão, Serginho. Com uma mão, ele acariciando a outra mão. Era uma mão, era escrava emocional da outra. Uma mão era o dedé da outra mão. É o doentio, Serginho. Ué, o Maldini, que era companheiro do quarto dele... O Maldinho dormia de calça jeans, Daniel, com cinto, com luva, com medo. Eu já dormi muito assim. Às vezes o Maldinho acordava no meio da noite sendo acariciado pelo Paliuca. O Serginho era desesperador. É, mas o Maldinho é um homem muito bonito, né? Deve ser difícil você não acariciar um atleta dessa beleza quando ele dorme. É praticamente impossível, né? Você tendo o Maldinho ali, belíssimo daquele jeito, dormindo ao seu lado, você vai acariciá-lo com muito respeito, acariciar o rosto dele. Dizer uma coisa bonita pro ouvido dele. Mas eu acho que o problema é que o atleta Maldini, ele ficava com medo de dormir. E é um jogador que precisa do físico para render em campo. E nessa final ele tava 26 dias sem dormir já, ele tava perdendo a sanidade mental. Um jogador que não pôde nem se apresentar para bater o pênalti na disputa de pênalti. É um jogador importante para isso. E aí o cara não pode contar com ele. Na casa dele parece que ele dorme dentro de um cofre. Ele só consegue ter paz lá dentro. 32 do segundo tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Itália. Agora, você falou... Aquela frase que você ia tentando dizer com muita dificuldade, que o Berti falou, Serginho, ele disse, em italiano, mas ele disse que é melhor ser derrotado do que ser milanista. Uma frase que ele criou após a goleada sofrida pelo seu time. E uma frase que fez muito sucesso justamente por não fazer sentido nenhum. É, normalmente quando alguma coisa dá errado e você precisa justificar, você faz um discurso que não faz sentido nenhum. E isso aí, pelo menos, as pessoas ficam desorientadas com a explicação que você devia dar. E não deu. Agora, você lembrou o lance do Maldini recentemente, nessa onda de lives aí que dominou o país e o mundo? O Maldini fez uma live dele junto com aquele atleta Vieri, né? E o Paolo Maldini, na verdade, que é conhecido como Maldini e entre os amigos é conhecido como Nelly, né? E ele confessou pro Vieri, nesse Instagram aí, que ele se considera o maior perdedor da história do futebol italiano. Ele perdeu 3 finais de Liga dos Campeões, ele perdeu 1 supertaça europeia, ele perdeu 3 taças intercontinentais, 1 Eurocopa e ainda perdeu essa final da Copa do Mundo pro Brasil. Eu fico feliz, Serginho, que o Brasil pôde contribuir com essa grande carreira desse atleta, que escreveu o nome dele nas maiores derrotas do esporte mundial. Atleta Paolo Maldini. Na Itália, o Paolo, ele não é Paolo, é Paolo. E o atleta Mussi, que vem do latim Mussi, ele nasceu na cidade de Massa e se profissionalizou no time local chamado Massese. E essas são as únicas informações sobre esse jogador. É um jogador que não há mais nada sobre ele, nenhum registro, nenhuma notícia, documento, foto, nada. É um enigma, um sonho, um holograma, um espírito de luz que entrou naquela final para ajudar a Itália, mas não ajudou, perdeu e sumiu depois desse jogo. Desapareceu. Hashtag falha na quarentena, hashtag que mais cresce no Brasil, espalha essa hashtag, não sei se estamos aí nos trend topics mundiais, é difícil, com tantos acontecimentos atrapalhando a gente aqui, pandemia, crise no governo, festa de blogueira, é difícil a gente competir, mas estamos aí humildemente com a nossa hashtag Falha na Quarentena, e você participe com a gente, de lá, aqui nos comentários do YouTube, dê o seu dinheiro pra gente, faça o dinheiro que é seu passar a ser nosso, esse é nosso maior objetivo,
E a gente quer você aqui juntinho com a gente. E não acredite que você vai sair dessa crise mais inteligente só porque você está fazendo um curso gratuito qualquer. Você vai sair dessa crise exatamente igual a você era antes. Forte abraço aqui para a doadora Fernanda Luchainai. Fernanda Luchainai. Forte abraço. Forte abraço, Fernanda Luchaira, ou qualquer que seja o seu nome. E fique sempre com a gente, estamos aqui. Já aos 36 do segundo tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Itália. E na época, Serginho, eu lembro que a imprensa criticava muito esses jogos da seleção brasileira por serem jogos de poucos gols. E aí, em 2014, tivemos um Brasil-Alemanha com 8 gols. Foi realmente uma festa de gols. E a gente se arrependeu profundamente por ter desejado os gols. A gente não sabia que o gol poderia machucar tanto, poderia fazer tanto mal ao nosso coração e à nossa psique. Olha o Bari. Olha o chute do Bari. Serginho dominou sozinho na marca do pênalti e chutou por cima. Isso aí já era ele treinando para chutar forte para fora na hora do pênalti, Daniel. Ele é um atleta disciplinado, ele não chuta de qualquer jeito, ele tem sempre uma reflexão. Você vê que ele chuta para fora com consciência, né? Não é aquela bicuda, não é aquele chute que pegou errado, ele coloca para fora com muita consciência, muita classe. Olha o Zinho encarando a marcação. Trabalha no meio com o Dunga. Romário com muita dificuldade de jogar ali pelo meio, marcado por muitos italianos. Muito difícil para ele evoluir ali, até porque um dos laterais da Itália era o Bennarrivo. Um jogador não só capaz de jogar nas duas laterais, mas ele era capaz de jogar nas duas laterais ao mesmo tempo. Ele jogava na lateral direita e na lateral esquerda juntos. Não era igual o Pará, que ou joga na lateral direita ou na esquerda. Ele jogava nas duas ao mesmo tempo, porque ele tinha uma passada muito larga. Então, enquanto uma perna dele estava na lateral direita, a outra estava na lateral esquerda. Mas aí o Brasil acabou encontrando espaço ali por entre as pernas desse atleta. E os 10 jogadores da seleção brasileira iam passando por baixo das pernas dele, que eram muito compridas. E acho que Edivaldo tem informação, Cadê? Edivaldo, tá respirando, Edivaldo? Ô, craque Daniel, tô respirando bem, sim. Tenho medo do Edivaldo não tá conseguindo respirar e não conseguir fumar um cigarrinho dele. Craque Daniel, queria trazer uma informação aqui sobre a importância do time do brasileiro, de uma forma geral. Porque o Tetra, ele devolveu um sorriso no rosto do fã do esporte brasileiro, que estava traumatizado pela recente morte do Ayrton Senna. Também devolveu um sorriso no rosto do grunge brasileiro, traumatizado pela recente morte de Kurt Cobain. Também devolveu o sorriso do motorista brasileiro, traumatizado pela recente troca das placas amarelas pelas placas cinzas. E também devolveu a autoestima do muambeiro brasileiro, que vendo os atletas voltando com muitos produtos contrabandeados, se inspiraram, cruzaram a fronteira, trazendo milhões de videocassetes e fitas de Super Nintendo para o Brasil, alavancando a nossa economia e principalmente a economia paraguaia. É com você, craque Daniel. Obrigado, Edivaldo. Onde tem, Edivaldo, tem informação, dando um verdadeiro show de informações direto do container metralhado no Porto de Santos. Obrigado, Edivaldo, pela sua participação. Conto com você aí, conto com sua capacidade pulmonar aí até o fim do jogo. Ainda falta esse finalzinho de primeiro tempo, de segundo tempo, mas aí uns 6 minutos. 2 tempos de prorrogação e disputa de pênaltis. E comemoração, hein, Edivaldo? Fique com a gente. Pelo amor de Deus, já vem Brasil pela direita com o Cafu. Vai fazer o cruzamento pra ninguém. É difícil pro ataque brasileiro ler os pensamentos do Cafu, que realmente são pensamentos rebeldes, Serginho. Rebeldes, eu tô tendo alguma dificuldade aqui com a transmissão, Daniel. Mas eu já tô tentando restabelecer, Daniel, porque eu fiz esse curso gratuito que você me falou. Mas eles deram uma apostila escrita, né? Então eu ainda estou na primeira página. Então peço perdão aí em relação a algumas confusões que está acontecendo. Ao sentir qualquer sintoma de coronavírus, foda-se, porque não vai ter hospital para você ir. Fique tranquilo na sua casa.
Hashtag falha na quarentena. É o falha de cobertura. Direto da quarentena. E repórter Edivaldo, direto do container metralhado no Porto de Santos. Serginho da Pereira Nunes, o professor Serginho, direto da obra inacabada. Da blogueira Gabriela Pugliese após uma festa ilegal, ainda aguardando o resgate. O Brasil toca a bola na intermediária da Itália. 41 do segundo tempo, 0-0, Brasil-Itália. O sonho do Tetra veio, mas foi às custas de um tédio quase enlouquecedor que durou mais de 120 minutos, professor Serginho. E aí tá de cartão, hein? Cartão, hein, Edivaldo? Parece que rolou um cartão aqui, craque Daniel. Preciso conferir bem pra ver qual é o nome do... E o atleta Cafu? Cafu! Cafu toma... O atleta Cafu da seleção brasileira recebe um cartão amarelo por uma entrada dura. Entrada dura do Cafu ali. Realmente, os atletas italianos, quando podem, se aproveitam da pouca experiência de parte da seleção brasileira, no caso o Cafu, seu primeiro jogo de Copa do Mundo, foi nesse jogo, ele que viria a jogar 877 jogos de Copa do Mundo, com apenas um de seus recordes, e um desses atletas experientes da Itália, que se aproveitavam da inexperiência do Cafu, era a Daniele Massaro, que já tinha mais de 30 anos na época desse jogo, e a Itália justamente teve por estratégia escalar jogadores mais experientes para perder os pênaltis decisivos. Porque quando você tem um jogador jovem que perde um pênalti, isso acaba com a carreira do jogador. Então você tem que ter jogador experiente em campo para perder essas cobranças. Não, às vezes fez muito bem aí o Arrigo Sacchi, técnico italiano. E sabe? Às vezes você tem um jogador, Daniel, que ele tá precisando de um incentivo para parar de jogar. Às vezes a família dele não aguenta mais a ausência do jogador, a concentração e tudo mais. Então, se o técnico ele vai escala o time para perder um pênalti decisivo, às vezes o técnico faz bem. Ele prejudica toda uma nação italiana, mas ele favorece uma família. Forte abraço para Enio Vermelho Júnior. Mais uma doação aí milionária para nossa produção. Muito obrigado, Enio. Agora, contamos com todos vocês aqui. Diga, Serginho. Trazer uma informação, uma curiosidade em relação a essa Copa. Porque a gente está falando de Brasil, mas essa Copa também teve a presença da Argentina com Maradona em campo, Daniel. Enlouquecido. Exatamente. Pouca gente sabe que Maradona foi um jogador argentino aí que protagonizou um dos maiores escândalos da Copa. Ele foi pego no exame de antidoping pelo uso de efedrina natural e mais 4 derivados sintéticos só no close da câmera, Daniel. Que mostrou a cara dele deformada pelas drogas. Quando o cara olhou aquilo, falou: isso aqui é doping. Isso aqui é efedrina natural mais 4 componentes. Mas a efedrina é uma erva natural, ou seja, a gente não pode te prejudicar. Isso aí a gente hoje em dia a gente tem esse conhecimento. Em 94, infelizmente, o Maradona sofreu o preconceito da ignorância. Se fosse hoje em dia, ele conseguiria jogar normalmente. É, dizem até que ele chegou na hora de coletar a urina, que ele estava tão doidão que ele achou que era uma festa e urinou naturalmente ali no rosto do médico. Estava coletando material e o rosto do médico ficou um pouco derretido, porque parece que a urina dele era pesada, a urina do Maradona. É. E a curiosidade interessante é que esse médico, que estava trabalhando na Copa do Mundo, que teve o rosto derretido pela urina do Maradona, hoje é o ministro da saúde do Brasil, é o nosso querido ministro da saúde. E as pessoas se perguntam por que ele tem o rosto daquela maneira e esse acontecimento aí que você trouxe bem essa informação, Sérgio. Exatamente, isso é para explicar, né? Porque isso é informação que as pessoas não têm e a gente aqui tem. Não tussa na cara de idosos, faça a sua parte para não espalhar o coronavírus. Hashtag falha na quarentena, falha de cobertura. O delay que mais cresce no Brasil. Você viu 45 do segundo tempo. Você olhou o drible do Zinho, que ele acabou de dar? Não vi. Ele tem uma cara engraçada que quando ele tenta driblar, mas ele vê que não vai dar em nada, aí que a ousadia dele aflora, ele vai pra cima assim mesmo. E não dá em nada. Ele se sente confortável, ele sabe que não vai ter nenhum problema, não vai ter o risco dele fazer nenhum gol, nem criar nenhuma chance de gol, ele dribla tranquilo.
quando termina o jogo, hein? No tempo regulamentar, termina o segundo tempo, 0 para o Brasil, 0 para a Itália. Serginho, eu quero um parecer seu aí, de uma geral aí, para esses 90 minutos de Brasil e Itália. Eu vou ficar, Cacadeira, com a atitude do juiz, que é o juiz aí do Apoio Band. Você que tá em casa, o Crack Daniel acabou aí de abandonar. Imagino que ele deva ter ido fazer algum tipo de necessidade. Mas eu vou ficar com a atitude do juiz. Quando o juiz viu que ia chegar aos 45, ele já terminou na hora, nem o juiz estava aguentando. Ele falou, eu não vou dar acréscimo, eu vou dar acréscimo aqui pra quê? E foi o que o juiz fez. Deu 45 minutos, o juiz simplesmente abandonou a partida e falou, vamos direto para a prorrogação, que ainda tem mais meia hora. E se a gente for rápido aqui nessa meia hora, a gente já bate o pênalti e decide direto. Porque naquela época você não podia já direto para pênalti, como foi aqui brilhantemente o regulamento aqui das nossas queridas Taça Guanabara. Porque Taça Guanabara você tem que esperar um jogo, às vezes, entre Resende e Volta Redonda, 90 minutos. E depois, se certamente vai terminar empatado, provavelmente 0-0. E aí você vai ter que esperar mais meia hora? Não, você já bota o pênalti direto. Né? Parece que o ideal é que seria que na próxima temporada já entrasse direto com o pênalti direto. Já chegou na semifinal, já bate o pênalti direto que quem entrar entrou. Agora, eu queria só fazer um comentário aqui, que não foi falado, é que nessa edição da Copa do Mundo, foi a primeira, essa Copa de 94, que você tinha vitória valendo 3 pontos. Porque até 1990, você que nasceu hoje, você não está me entendendo, mas você que nasceu há 10 anos atrás, você já está me entendendo. A vitória só valia 2 pontos. Até 1990, a vitória só valia 2 pontos. E isso complicou muito para o técnico Carlos Alberto Parreira, porque ele tinha planejado vencer essa Copa toda só com empate. Hein, craque Daniel, você está ligado nessa regra? Não, fala para mim. Eu estou explicando para as pessoas aqui em relação à regra dos 2 pontos. Que até 1990, a vitória, pouca gente sabe disso, só valia 2 pontos. E isso complicou muito para o Parreira, porque o Parreira ele tinha planejado vencer essa Copa com 7 empates. É, mas com a vitória 90... valendo 3, não dá. É, para o Parreira ficou mais difícil, para o estilo dele. Mas até 90 valia 3 pontos. Até 90 valia 2 pontos, na verdade, né? A vitória. Até 1970, a vitória valia 1 ponto. Vitória e empate valiam a mesma coisa. E até a década de 50, vitória não valia nenhum ponto. Você empatasse, fazia 1 ponto e vitória nenhum. E não tinha esse conceito de você ter que vencer os jogos para ser campeão. E até a década de 30, Serginho, pouca gente sabe, vitória, empate, nada valia ponto, nenhum. E aí terminava as competições, todas as equipes eram campeãs, você tinha que dar um troféu para cada equipe, uma medalha para cada jogador de cada equipe, e as competições eram caríssimas. E aí a FIFA, para economizar, para não ter que gastar tanto troféu, inventou esse conceito da vitória valer ponto, Serginho. E quem fizesse mais vitórias ser campeão. Começou a prorrogação. Começou a prorrogação, já temos aí as primeiras movimentações, 2 minutos aí do primeiro tempo da prorrogação, 0 para o Brasil, 0 para a Itália, e o Brasil começando no ataque aí nessa prorrogação. Temos um lance agora, uma jogada na direita do Cafu, cruzamento do Cafu. Olha o gol que o Bebeto perdeu, Serginho! Mas é que em bola como essa... O único cruzamento certo do Cafu, o Bebeto chuta errado. É porque bola cruzada assim, Daniel, é meia altura, você tem que entender a característica do jogador. Você tem que saber para quem você vai cruzar. Se você cruza assim pro Bebeto, ele tem muita dificuldade de chutar sem ser com aquela jogada dele, batizada de voleio maluco, Daniel. É difícil ele colocar a bola para dentro de maneira simples. Ele sempre quer dar aquela maluquice. É, o voleio maluco que depois, na verdade, daquela Copa América de 89, que ele fez aquele gol de voleio maluco, o voleio maluco foi patenteado pelo apresentador Gugu Liberato como o voleio maluco do Gugu.
que consistia em chutar de voleio um membro da banda Dominó no palco do programa dele. É isso, enquanto uma atriz colocava a mão numa caixa e tentava adivinhar qual réptil que estava envenenando a mão dela, que era o quadro, Necrose Maluca. Ou Envenenamento do Gugu, também conhecido por esse nome. Vai mudar a Itália. Fala, Edivaldo, traga informação pra gente de qualquer mudança. Vai acontecer uma substituição na equipe italiana, sai o Badinho Capixaba e entra a dona Evani. Dona Evani entrando na Itália, no lugar de Badinho Capixaba. E a gente estava acompanhando aí o replay do lance, do chute errado do Bebeto. Primeiro que o Bebeto, a gente até que tem que dar uma desculpa para ele aí, porque quando é que um jogador ia esperar um cruzamento certo do Cafu? Pegou o Bebeto completamente de surpresa. Exatamente. Você vê que ele não entendeu o que estava acontecendo. Ele estava esperando ele viu, a bola estava em cima dele. Exatamente. Olha a Evani entrando aí, se preparando, ajeitando as mesas. E outra coisa é que o Brasil com muita dificuldade de criar situações de gol, né? Já, até porque já estamos em 0-0 já há mais de 90 minutos, o Paluca defende essa bola e o Romário, o que ele faz com o faro de gol dele? Tenta chutar a bola junto com o goleiro Paluca para dentro do gol. Mas o Paluca defendeu a si mesmo, Serginho. Ele entrando dentro do gol com a bola toda, ele se defendeu. E depois ele se chutou no tiro de meta. Se recolocou em... essa brincadeira do se chutar, isso é uma jogada inventada, na verdade, por Didi Mocó na abertura dos Trapalhões, né? Porque Didi Mocó sempre foi um grande goleiro. É, mais ou menos, né, Serginho? Mais ou menos. Isso aí, o Didi Mocó, ele chutava, mas ele não chutava a si mesmo. Ele chutava o comediante Dedé, que ficava amarrado, acorrentado à perna dele. Ele chutava a cabeça do Dedé. E aí conseguia se jogar para fora por cima de um muro da abertura dos Trapalhões, que ele estava na prisão. É, mas tem uma curiosidade aí que quando o Dedé foi condenado, quando o Dedé processou, quem foi condenado foi o Didi. Por maus tratos ao Dedé. Só que o juiz ficou com pena do Didi sozinho e mandou o Dedé junto com o Didi não se sentir solitário. E a defesa aí do Taffarel, hein, Serginho? Chute do Bádio, um erro do Dunga. Chute do Bádio. Olha só, ele nem domina. Quicou na frente dele e bateu pro gol com a perna mecânica dele. Exatamente, é que Dunga errou muito pouco nessa Copa, Daniel. Realmente ele tava ali, ele, Mauro Silva, ele tava tentando se redimir. Mas quando ele errou, que foi esse lance ali, você vê que ele foi bem preciso. Quer dizer, ele não tinha perdido a característica de errar. Ele ainda errava com muita qualidade. Você vê que ele errou e ele quase repetiu aquele erro que desclassificou o Brasil em 90. O que daria início a uma nova Era Dunga, que seria a Era Dunga 2, o inimigo agora é Dunga. 6 minutos de prorrogação, 0 para o Brasil, 0 para a Itália. Que drama esse jogo, dramático. Evani, entrou para distribuir bem o jogo, a dona Evani, ali com a outra senhora, dona Doni. Doni encara a marcação do Cafu, trabalha com dona Evani. O Brasil tenta tirar de qualquer maneira ali atrás, acaba cedendo mais um arremesso lateral ali, o Mauro Silva chutou de qualquer maneira para fora, arremesso lateral para a Itália, arremesso lateral para Dona Doni, grande Dona Doni, fez uma boa partida nessa Copa do Mundo. Craque Daniel. Fala, Edivaldo, você tem, Edivaldo, tem informação. Aproveitando aí o meu querido colega, professor Serginho, que citou a atuação do Dunga, que só vai acontecer no futuro como técnico da seleção brasileira, eu queria relembrar que em 2014 a CBF juntou os dois últimos técnicos brasileiros vencedores de Copa do Mundo, o Parreira e o Filipão, para assim tentar garantir o Hexa, aliando a racionalidade de um com o carisma do outro. Infelizmente houve um engano e acabaram juntando a racionalidade do Filipão com o carisma do Parreira e acabamos eliminados e humilhados nas semifinais. Com você, Craque Daniel. Acho que não tem nem nome para o que aconteceu com o Brasil nessa Copa, Edivaldo. Acho que não é nem humilhados, não, ainda não temos na língua portuguesa, acho que nem no Esperanto, um nome para o que nos atingiu na Copa de 2014 no Brasil, infelizmente. 8 minutos
do primeiro tempo da prorrogação, 0 para o Brasil, 0 para a Itália. Realmente a década de 90, uma década de poucos gols, poucos chute a gol. E hoje em dia isso é muito bem usado pelo futebol europeu, que está à frente do futebol brasileiro taticamente. E quando você chuta gol, mesmo quando você faz o gol, o que está acontecendo ali? Você está dando a posse de bola para o seu adversário, que o seu adversário vai fazer saída de bola. Então, para você manter a posse de bola, você tem que evitar chutar gol, evitar fazer gols. E era isso que Brasil e Itália já tentavam fazer nessa final, e felizmente deu mais certo para o Brasil. Chute a gol do Zinho aí, quando era para passar a bola, o certo era passar, né, Serginho? É, mas, cara, que há uns 10 minutos de uma final de Copa do Mundo, na prorrogação, meio-dia, Miami, não existe mais certo e errado. Você não tem como aí crucificar o atletazinho. É, eu acho que realmente nessas condições aí que você descreveu, o certo é a gente seguir a nossa cabeça. O problema é que às vezes a cabeça é a cabeça do Zinho, né? Aí realmente nem sempre é positivo para a seleção brasileira, e essa é a nossa preocupação. Olha o cruzamento do Cafu. Dessa vez ele utilizou um outro tipo de cruzamento dele, que é o cruzamento na cabeça do adversário. Tentando forçar o erro do adversário, né, Serginho? Exatamente. O tá prestando atenção aqui, que acabou de chegar a informação, Caca Daniel, informação importante, é que o Paulo... Informação é sempre importante, Serginho. É que o atleta Paulo Sérgio, Daniel, que a gente falou que ele poderia ter ficado em casa na Copa 94, ele não poderia, Daniel. Parece que a casa dele estava em reforma e era um barulho de furadeira o dia inteiro, era infernal na casa dele. Talvez até por isso que ele tenha pedido para ser convocado. De repente a gente não sabe. Hashtag falha na quarentena. Divulgue a nossa hashtag. Doe dinheiro para nossa produção através da ferramenta no YouTube de doar dinheiro para youtuber. Porque com coronavírus, realmente, a quantidade de youtubers que tem passando dificuldade aí é brincadeira. Dona Evani. Evani, chute forte. Dona Evani bate forte de perna esquerda, Serginho. Bate forte. É de fazer muito macarrão, né? E com cabelo, eu fiquei impressionado com a sedosidade dos cabelos da Evani. Realmente cabelos muito sedosos, lisos, com bastante movimento, um movimento bem legal, cabelo bem cortado, numa época em que os atletas não levavam, não tinham o hábito de levar cabeleireiros para a Copa do Mundo, isso ainda não era permitido, só foi ser permitido a partir de 2002 com o Beckham, e foi utilizado também com o Neymar e Daniel Alves em 2018. Falando nesse atleta Beckham, Daniel, o futebol mais bonito praticado nessa Copa de 94 foi o futebol romeno, Daniel, o da Romênia, que não tinha o atleta Beckham na Romênia, mas tinha o atleta George Haj, Daniel. E o futebol mais bonito foi eliminado pela Suécia nas quartas de final e todos foram obrigados a voltar para a Romênia e depois nunca mais se ouviu falar em ninguém desse tipo. Já vamos chegando perto do final do primeiro tempo da prorrogação, me preocupa o torcedor americano, torcedor norte-americano, que é o torcedor que tem o hábito de ir para o estádio para comer. Eles não vão para ver o que está acontecendo em campo, seja o esporte que for, eles vão para comer, cachorro quente. É igual muita gente faz na praia aqui no Brasil, vai para a praia para comer, para comer o seu queijo coalho. Para beber água. Para beber a sua água, o seu chá gelado, para comer o seu camarão feito na água de poça de lama. E lá nos Estados Unidos eles vão pro estádio para comer cachorro-quente. Então com 120 minutos de jogo, mais pênalti, a quantidade de cachorro-quente que esse torcedor tá comendo me faz ter uma preocupação com a saúde pública aí no país Estados Unidos. Ainda mais que um país que tem um problema de obesidade sério, severo, como a gente sabe que tem. Exatamente. O grande lance desse jogo, é você ter essa calma, essa tranquilidade, é praticamente um exercício de meditação, né? Que é você esperar pelo pênalti. Né? Você vê que é um eterno esperar. Na época, tentando... você não sabia o que acontecia, mas agora que você já sabe, e que você sabe que não vai acontecer nada... Absolutamente nada. É complicado. Olha o Taffarel dominando ali atrás... Fez uma graça pra cima do Bádio ali, quase deu uma de Higuita ali, pra cima do Bádio, Sérgio, perigosíssimo isso, Higuita que fez isso
Nessa mesma Copa do Mundo, ele se deu mal em cima do Roger Milá. O Taffarel não sentiu firmeza no Bari só porque ele tem uma perna praticamente esfarelada, a perna direita. Fez uma gracinha para cima dele. Mas isso daí é para, às vezes, o jogador, o Taffarel, ele devia saber que devia ter jornalista na casa da família dele. E como o jogo estava 0-0, de repente a família dele estava dormindo. Isso daí ajuda a acordar um pai, uma avó idosa, até mesmo um repórter, que de repente nem está fazendo a matéria. O Taffarel, que é como, interessante sobre o Taffarel, a gente vendo ele é como o Benjamin Button, ao contrário. Cada dia que passa ele fica mais idoso. Exatamente, tanto até que em 94, 98 ele lembra muito aquele youtuber mirim, aquele Dudu Gaiteiro, né? Só que aí depois tem ele passou... Tem movimentação no Banco do Brasil, hein, Edivaldo? Desculpa te interromper, Serginho, sei que tivesse terminado. Tem movimentação aí, hein? Tem movimentação, craque Daniel. É, o atleta Viola correndo pra lá e pra cá na beirada do campo, ali perto do banco de reservas da seleção brasileira. Não dá pra saber se é um aquecimento ou se é uma loucura mental, né? Ou é aquecimento? Ele vai entrar? Ele é muito alegre. O Viola é muito alegre. Pode ser apenas uma alegria extrema que o atingiu ali na beira do campo. Ele começou a correr de um lado pro outro, igual um gato dentro de casa. Por enquanto não sabemos se ele vai entrar ou não. Daqui a pouco eu confirmo pra vocês. Você tá passando mal, Edivaldo? Você tá bem? Um pouco de dificuldade para respirar, craque Daniel, mas passo bem, já fiz transmissões mais difíceis. Tudo bem. Se não tiver saindo sangue pelo ouvido e com a visão turva, tá tudo bem, pode continuar trabalhando normalmente. Agora, me parece uma boa, se realmente for entrar o Viola, Serginho, o Alegre Viola, porque o Brasil tá muito tenso em campo. Pode ser uma solução. Mas eu acho que nesse sentido seria melhor ainda o Parreira ter, não sei se ele não teria essa ousadia, mas colocar o Ricardo Rocha, mesmo contundido, porque para ele fazer aquele stand-up dele dentro do campo para descontrair um pouco a equipe. Exatamente, até no lugar do Dunga, né, que é um foco de tensão permanente ali nessa equipe. Permanente. O Brasil, até porque o Brasil poderia se aproveitar, a Itália não tem um atleta que faça essa função de contador de histórias. Então não consegui, teria muita dificuldade em marcar o Ricardo Rocha e as histórias engraçadíssimas dele. É, o Roberto Benigni lá, ele não tinha sido convocado para essa Copa, né? Então ele não tinha. Você não podia ter uma história legal. Ele não tinha que ficar com quem estava em campo realmente. Você vê que a primeira oportunidade de juiz olhar... Tempo, é porque a primeira oportunidade que o juiz tem de olhar para o relógio, ele termina. Se ele olhar para o relógio e ele vê que passou um segundo, ele acaba. O juiz não estava aguentando. E vai entrar o Viola mesmo. Vai sair o Zinho, camisa número 9. É isso, Edivaldo? Exatamente, craque Daniel. Parece que acabou aí o primeiro tempo da prorrogação, mas mesmo assim o Viola entrou em campo, não quis nem saber. E o juiz foi lá. Ia defender aqui. É, mais fácil para ele fazer um gol no intervalo, né? Com os jogadores ali descansando, bebendo água na beira do campo. Mas mesmo assim não conseguiu fazer o seu gol. A craque Daniel tem que defender o atleta Viola aqui, porque a entrada desse atacante colocou fogo na partida. Ele sempre muito descontraído, alegre, irreverente. O Viola não tomou conhecimento que estava jogando uma final de Copa do Mundo e perdeu gols com toda tranquilidade, como se estivesse na pelada do bairro dele. É com você, craque Daniel. Me chamou a atenção ali duas coisas na substituição. Uma era o Ricardo Rocha se movimentando ali, aquecendo, querendo entrar, se comunicando muito com os atletas, mas infelizmente teve o seu sonho ceifado mais uma vez pela própria contusão e pelo técnico Parreira e pelos médicos da seleção brasileira. E outra coisa que me chamou a atenção foi a tranquilidade com que saiu de campo o atletazinho. Serginho, gostaria que você comentasse isso. Saiu tranquilo, deve ser um alívio, Serginho, maravilhoso você sair de um jogo importante e tenso como esse. Você saber que a responsabilidade que você tinha agora é de outros jogadores. Jaz nos ombros de outros jogadores. Que sensação gostosa, que alívio. Curta esse momentozinho, curta com a sua família. Eu tenho certeza que a sua família está junto de você nesse momento no Brasil. Exatamente. Quando chegou na prorrogação e levantava a placa, o jogador olhava com esperança, né, para ver se era o número dele. Quando ele via que não era, ele ficava triste. Agora, o problema é o seguinte. O risco é o Viola nesse jogo aí. É o seguinte, o Viola era um atleta que se referia a si mesmo na terceira pessoa. Então eu tenho medo que ele não saber que foi ele que entrou, e sim o Viola.
que na cabeça dele é outra pessoa. E isso de criar uma desconexão mental dentro dele e ele prejudicar a seleção brasileira. Sim, ele podia ficar completamente maluco. Agora, ele falou diversas vezes, todo mundo sabia disso, que ele falava isso o tempo inteiro, que ele sonhou que ele ia fazer esse gol na final, né? Que ele ia fazer esse gol... De bicicleta ia ser o gol dele. E se ele tivesse feito esse gol, é que ele não fez. Teria sido eleito governador do Rio de Janeiro no primeiro turno. Isso eu tenho certeza. Chegou uma mensagem curiosa aqui, Serginho. Não de um internauta, mas de um membro da nossa própria equipe, que não assinou, mas é um membro da nossa própria equipe, no nosso correio eletrônico profissional aqui de trabalho, com um comentário sobre o jogo que me chocou e me fez ficar preocupado com a nossa equipe, que a mensagem é o seguinte: o Bebeto poderia ter chocado um ovo de pomba que demora só 2 semanas para nascer. Essa informação, eu como um profissional da imprensa tenho obrigação de compartilhar com vocês, mas realmente difícil entender essa informação. Não entendi o porquê, o sentido dessa frase. É que pomba é mais rápido. Pomba nasce muito mais rápido. Você não precisa esperar 9 meses para ter uma pomba. Você chocou, em 2 semanas você tem uma pomba. Não é à toa que tem tanto pombo por aí. E a Itália está em frangalhos, hein? Jogadores da Itália pararam de correr. O Baresi, que já estava exausto durante o hino, no começo do jogo, agora ele não tem condições nem de respirar mais. É porque o chute a gol também, cara, Daniel, ele era muito pouco usado antes de 94. E na época de 94, a maioria dos gols era sem querer. Por isso que também a gente às vezes fica cobrando uma grande atuação da seleção. Mas na verdade ele chegava perto do gol e não sabia o que fazia. Né? Então também, assim, você não tinha essa ideia do gol. Você queria só chegar perto do gol. Olha o Brasil chegando pela direita. Olha o gol que poderia ter saído. Olha o gol perdido do Romário, Serginho. Se desespera a zaga italiana. O Apollone se desespera porque o Romário esteve muito perto de marcar para o Brasil. Olha o gol que ele perdeu. Se ele tivesse feito esse gol, ele teria sido eleito governador do Rio de Janeiro no primeiro turno, Serginho. Exatamente, esse lance botou a faixa no peito do Witzel. Foi esse lance aí. Faixa confeccionada e inventada pelo próprio Witzel, porque faixa de governador nunca tinha sido feita ainda. Exatamente. Agora você viu o desespero, né? O melhor momento, o primeiro melhor momento do jogo é os 110 minutos, Daniel. É, eu só vou discordar um pouco de você, Serginho, que na verdade tivemos uma chance de gol clara pro Brasil durante o tempo regulamentar do Mauro Silva, da bola que bateu na trave, mas eu acho que ali o gol não saiu, porque se o Brasil fosse campeão do mundo com o gol do Mauro Silva, talvez houvesse um choque de lógica, uma fusão espaço-tempo que destruísse todos os pilares da lógica na qual o nosso universo se baseia. Exatamente. Tafarel parece estar sentindo, hein? Todo mundo está sentindo, até o juiz está sentindo. É porque também você falou do Mauro Silva aí, mas o Mauro Silva, ele não tinha nem a informação que o objetivo do futebol era marcar gol e que ele até tinha autorização para marcar gol. Para ele, o futebol se resumia a um desarme. Né? Ele aprendeu assim e assim ele fez a carreira dele toda. Ele era um cara criado para desarmar. Só isso. Ele não tinha mais nenhuma outra atribuição em campo. Falha na quarentena. É a nossa hashtag para você usar aí. Ferramenta do YouTube para você dar o seu dinheiro tão dificilmente conquistado por você. Você transferir ele todo para nós. Você vê como é que o Viola, ele entrou. Olha, sem Romário. O Romário abandonou. O Romário abandonou, Serginho. Ele tá andando e chutando o vazio. Ele não quer mais. Craque Daniel. Craque Daniel. Me chamou, Edivaldo? Diga, Edivaldo. Chamei. Queria trazer uma curiosidade sobre essa época, uma curiosidade um tanto pessoal.
que durante essa partida eu era muito jovem e foi a primeira vez que eu rezei. E depois disso, que o Brasil foi campeão, eu nunca mais me esforcei para nada. Eu só rezei e pedi as coisas para Deus. Eu só fui parar de rezar 4 anos atrás, quando eu, infelizmente, fui preso por porte de entorpecentes. E aí, por mais que eu tenha rezado naquele momento, eu fui extorquido, espancado do mesmo jeito, acabei perdendo a minha fé. É com você, craque Daniel. Obrigado, Edivaldo. Sentindo ali o Bert, lateral italiano, também sentindo muito. Os jogadores italianos estão desmontando, né? Vários jogadores caídos, sentindo. Dois jogadores precisaram segurar as pernas do Baresi ali no momento, no lugar, senão elas iam cair do corpo dele. Não, você vê que passou ali o maior intervalo, os jogadores tendo cãibra dentro no banco, Daniel. Você viu o nível de desgaste dessa Itália. O médico italiano com o Super Bonte na mão, Serginho. Esse é o drama do segundo tempo da prorrogação de Brasil e Itália. E o problema do jogador perder duas pernas, as duas pernas desmontarem do corpo, é que é mais difícil de montar. Você pode montar errado, pode botar a direita na esquerda, a esquerda na direita, e o jogador ficar girando sobre o próprio corpo igual o atletazinho. Esse é o problema. Até porque, numa situação dessa, você tem que agir rápido. Tanto que... Então acaba tendo que colocar uma peça de Kombi no lugar da perna do jogador. Você imagina um pneu de Kombi no lugar da perna direita do Baresi. Como é que você vai devolver o atleta para o clube nesse estado? É até um problema legal de justiça esportiva, você vê. E dependendo da peça de Kombi, craque Daniel, você pode incendiar em campo, porque a Kombi ela tem essa característica. Aí você está jogando, a gente está falando numa final, ao meio-dia, nos Estados Unidos, que é um país que o ar é cheio de gasolina, e você com a peça de Kombi, por exemplo, na cintura, no cóccix, por exemplo, um atleta Kaká que tem um problema no cóccix, você aplicar ali uma peça de Kombi, arriscado numa acelerada dessa, num pique desse, você incendiar. Muitas vezes a gente já não acontecer. No mínimo, perder a garantia, se não for uma peça original, né? E você perde a garantia de um atleta do nível do Baresi para sempre. Você vê o próprio Baggio, o Baggio agora, você acabou de assistir aí. Chutou nas mãos do Taffarel, né? Exatamente, ele fez uma tabela, mas na hora do chute, a perna dele parou, Daniel. Simplesmente a bola parou. A bola foi pro gol em respeito à história do Baggio. Mas o Taffarel defendeu também que ele não é obrigado a ficar tendo que respeitar a história dos outros. O Baggio jogou esse segundo tempo da prorrogação inteiro deitado. É que a câmera não mostra isso, eram poucas câmeras na época. Mas ele estava o tempo todo deitado no campo. Quando a bola chegava perto, ele levantava rapidamente e para ir atrás da bola. Mas você levantando rápido, num calor desse, com a pressão, você fica desorientado, a pressão cai. E até por isso foi pouco acionado o atleta Baggio nesse segundo tempo da prorrogação. Você vê que ele pega pouco na bola. Tá deitado. Até no próprio pênalti, quando ele for cobrar, ele estava deitado. Ele só levanta na hora que o juiz autorizou. Até por isso, talvez, que ele tenha batido daquela maneira. Por isso, Daniel, Edivaldo, você tem informação disso? Diga, Edivaldo. Caco Daniel, pelo que eu apurei, o atleta Baggio, ele estava sofrendo de cãibras nesse jogo, né? E ele precisava comer uma banana, porque a banana é um alimento com potássio que previne as cãibras. Felizmente, nenhum torcedor racista jogou uma banana em campo, garantindo a cãibra do Baggio e o título brasileiro. É com você, craque Daniel. Ele teve o primeiro caso de cãibra mental na hora de bater aquele pênalti. Azar do Baggio, teve sua vida destruída para todo sempre. Sorte do futebol brasileiro. 10 minutos, agora 11 minutos do segundo tempo da prorrogação, é drama! É final de Copa do Mundo! Zero para o Brasil, zero para a Itália, professor Serginho. Exatamente. Eu tenho uma informação sobre o goleiro Paluca, craque Daniel. Traga a informação. A informação que eu obtive fazendo uma apuração é que na região onde esse goleiro Paluca nasceu, o nome dele se pronuncia, na verdade, como Padigliucciucciucciucca. Que ia ser o certo. Mas como é muito difícil de falar, ninguém fala, Daniel. Botaram o Paluca e a mãe dele mesmo chama Paluca de Beto, chama de goleiro Beto.
Olha o Brasil chegando com Viola, o alegre Viola, cheio de gás. Chutou pro gol, chutou pra fora. E como você bem disse, Serginho, ele disse que ele ia fazer o gol do título, que ele sonhou com isso, espalhou pra todo mundo. E aí, resultado? Ficou refém dos próprios sonhos. Que é a pior coisa que pode acontecer. Então jogou sem critério nenhum, usando cada minuto em campo para chutar pro gol de onde ele estivesse, de forma sempre desesperada. E aí o sonho dele acabou não se realizando. É porque você não pode contar sonho. Isso aí é o básico. Eu aqui, por exemplo, eu não conto, eu desenho. Eu não conto para ninguém meus sonhos, senão não acontece. Você vê que a Itália ficou sabendo desse sonho dele, e o italiano leva sonho a sério, que eles são muito brincalhão. É lúdico, né? Que chama, eles são meio lúdicos. Então aí eles se prepararam, Daniel, para marcar o sonho do Alegre Viola, que não conseguiu marcar seu gol e segue até hoje aí de bandana do Guns N' Roses no showball, perseguindo esse sonho que talvez ele nunca alcance. Esse é o problema. Mas o Viola, o Alegre Viola, vamos até aproveitar que o jogo está paralisado aí pelo falecimento do atleta Baresi, o Viola deixou de ficar alegre com essa decepção da Copa do Mundo aí, porque ele não aceitou o título sem o gol dele. Ele aceitou o dinheiro como premiação do título, mas ele não aceitou o título não, sem gol do Viola. E agora ele está preso nessa competição aí, o showball, dando obrigado, né, por contrato a dar cabeçadas no Oscar Roberto de Godoy para entreter o público até hoje. E o Godoy está preso lá também, Sérgio. É dramática essa situação do showball no Brasil hoje, aprisionando esses ex-atletas. Mas é porque o showball ele foi criado já assim. Isso aí também ninguém pode reclamar. Isso aí que eu conheço, é chamado para participar de um showball, você sabe, o showball é todo cercado, você não tem como escapar. Eu tenho certeza que se esse juiz, o Godoy, ele se arrepende até hoje de ter aceitado participar e ter recebido aquele telefonema. E outra, eles ficam expostos ali, sendo humilhados ali para aquele público do showball, como se fosse um zoológico, como se fosse a máfia dos tigres, entendeu? Só que com atletas em estado de decomposição no lugar dos grandes felinos em estado de decomposição. O pior é isso. Pior é isso, nem é isso, Serginho. Eu que fui atleta, eu posso falar isso muito bem, que eu tenho compaixão por esses ex-atletas, que eu sou ex-atleta também. O público não pode nem alimentar. Eu já joguei showball. Você não pode ser alimentado pelo público. É igual ao zoológico. Às vezes o Viola tá ali na esperança de um alimento cair perto dele, mas a regra não permite isso. Um absurdo isso. Alô, seu Djalminha! Djalminha, inventor e presidente aí do showball, vamos permitir que os atletas sejam alimentados, que é isso? E o trabalhador, o atleta brasileiro profissional, o ex-atleta, tem que receber esse carinho do público sim, às vezes não é na forma de um alimento. Não, eu já vi uma situação, por exemplo, que uma pipoca, o Viola foi pegar, ele tomou uma paulada na mão, né? E ele é um atleta, ou seja, é um ser humano que tem o mental dele é frágil, ele tem a mentalidade frágil. Essa situação não é saudável para ele. Ele não lida bem com isso. Ele não é igual o Bebeto, que é humilhado e fica tranquilo. Ou igual o Dunga, que é humilhado, ou então mesmo sem ser humilhado, ele desconta no jornalista Alex Escobar, no descontraído Alex Escobar. O Viola não tem quem descontar, Serginho. Ele é sozinho. Ele só tem a bandana do Guns N' Roses dele, hoje em dia, para jogar o showball dele. Todo mundo se arrastando em campo. Paluca fazendo cera, né? Ele quer o pênalti, Daniel. Ele quer o pênalti para não defender nenhuma cobrança. Ele quer acabar. Agora... Os jogadores todos se arrastando. É exatamente, isso que eu tava analisando aí. O Baresi tá andando tão devagar que daqui a pouco ele vai andar para trás. Jogadores se arrastando, todos desmontados. É igual aquela... É como se cada jogador fosse aquela maratonista da Olimpíada que cruzou a linha de chegada toda torta. Num dos momentos mais bonitos do esporte, atleta falecendo na pista de atletismo. Zero para o Brasil, zero para a Itália. Um dos momentos mais bonitos do esporte é sempre o atleta em dificuldade, suando, morrendo, pedindo ajuda, pedindo socorro, pedindo médico. Acabou! Terminou o tempo, o segundo tempo da prorrogação. É fim de jogo com bola rolando. Uma pena! Zero para o Brasil, zero para a Itália. Se tivesse um pouco mais de tempo, um pouco, Serginho. Mais uns 8 anos de jogo, quem sabe? Ronaldo teria tempo de amadurecer, sofrer uma lesão que quase acabou com a sua carreira, com a sua vida, se recuperar e entrar em campo.
para fazer dois gols nessa final. Faltou muito pouco pro Brasil. E agora é pênalti, né, Serginho? Agora é pênalti. É hora do Bebeto se omitir. Momento pelo qual ele estava aguardando a Copa inteira, finalmente chegou. E ele vai poder ficar quietinho ali no canto dele, feliz, sabendo que não vai ter responsabilidade nenhuma e vai sair como um grande herói. Assim mesmo, sem se comprometer, Daniel. O trabalho dos sonhos de todo profissional brasileiro é o trabalho onde você não tem que fazer nada, Serginho. Isso que o Zinho conquistou quando ele saiu de campo. Isso que o Bebeto vai conquistar nessa disputa de pênalti aí. Não tem que fazer nada. Não é isso, Edivaldo? Como é que tá a movimentação aí dos atletas aí para essas cobranças de pênalti? Todos muito aflitos, principalmente Roberto Baggio, que, como a gente sabe, ele vai perder um pênalti importantíssimo daqui a pouco. Pelo que eu pude apurar, e o Roberto confessou que esse pênalti perdido assombrou ele durante anos. Ele costumava acordar no meio da madrugada suado, urinado, se afogando na própria urina, que são as lágrimas douradas do pênis, toda vez que ele lembrava desse lance. Na Itália, como todo mundo sabe, perder pênalti em final de Copa, assim como cortar um macarrão e falar baixo, é proibido por lei e marca a carreira de um atleta. Não é como aqui no Brasil, que o que marca a carreira de um atleta é a sonegação fiscal. É com você, craque Daniel. Legal, Edivaldo, legal. Brasil e Itália vão disputar o título de 1994 nos pênaltis. Dois países com grande tradição de perder pênaltis. Qual tradição vai ser mais forte? Finalmente o Brasil agora vai ter uma seleção pior que a brasileira na disputa de pênaltis. Né? Essa foi a sorte aí do Brasil em relação a esse pênalti. E num contexto histórico muito especial, né, Edivaldo? Com certeza, craque Daniel, porque esse foi o primeiro evento que a lei Ayrton Senna foi promulgada, né? O primeiro evento depois dela ser promulgada e aplicada, que obriga você a citar o Ayrton Senna em qualquer situação de vitória ou palestra motivacional. Então, caso o Brasil ganhe, e nós sabemos que vai ganhar, ele os jogadores vão ter que citar o Ayrton Senna. Só tô me preocupando aí, o Romário tá dando entrevista na televisão, o Romário hoje em dia, né? Num ambiente pessimamente iluminado, realmente faltou noções básicas de audiovisual ali pro nosso querido ex-atleta Romário. Não dá nem pra difícil até vê-lo nessa escuridão. E eu gostaria de esclarecer, falando em iluminação, falando onde nós estamos nesse momento, no começo do primeiro tempo da prorrogação, tive que me ausentar, Serginho, deixei você falando aí bastante tempo, espero que você tenha se saído bem. É que eu ouvi alguém batendo aqui na dispensa aqui, onde eu tô trancado, na casa da blogueira Gabriela Pugliese. Achei que fosse ela vindo me resgatar. Ou tossir. Mas na verdade... na verdade parece que o que tá acontecendo é uma nova festa. Assim, estão promovendo aqui uma nova festa que parece ser só uma pequena recepção para amigas e amigos. E tá seguindo normalmente aqui, eu fico feliz que tá tudo seguindo dentro de uma normalidade, assim que alguém lembrar de mim, eu devo ser libertado. Eles devem estar coletando aí algum tipo de alimento para doar para as pessoas que eles infectaram na festa passada. Hashtag falha na quarentena, falha de cobertura, o delay que mais cresce no Brasil. Agradecemos muito aí todo mundo que tá doando dinheiro pra gente na ferramenta do Fala de Cobertura de doar dinheiro. Vocês devem saber o nome, vocês sabem usar. Júlia Dalcin! Claramente são atores encenando a final da Copa de 94, seu comentário dela. Obrigado, Júlia. Dalcin, quem jogou Street Fighter, tem muita saudade desse grande profissional da luta de rua, indiano Dalcin. Tá bem, Serginho? Eu tô com um pouco de tosse, Daniel, porque eu fiz na semana passada a live naquele hospital e eu acabei voltando com um pouco de tosse, Daniel. Então, fui orientado para eu permanecer em casa, mas é uma orientação que eu já tô seguindo porque eu já tô em casa sempre, Daniel. E com a dificuldade que eu não tenho casa, eu moro no móvel da Copa, que virou um hospital de campanha, então eu tô ao mesmo tempo em casa e ao mesmo tempo no hospital, Daniel. Então, por isso que eu acho que tem a confusão da tosse. Agora, eu tô vendo aqui, craque Daniel, que na semana que vem, no próximo domingo, vai ter Copa das Confederações, né?
Aquela Copa das Confederações que iludiu a todos, né? Onde Fred fazia gol, o Davi Luiz salvava em cima da linha. Olha aí, o Davi Luiz levantando a taça, Daniel. Que isso? É. Isso aí. Que fase. Sinal de que a quarentena já está durando mais tempo do que a gente pode suportar, porque já estão tendo que apelar para jogo de Copa das Confederações do passado, realmente complicado. Olha aí, do primeiro pênalti. Baresi, é o Roberto Baggio vai bater na, dentro da memória, dentro da cabeça do Taffarel, que está falando sobre isso. Um pouco preocupado com a saúde do Taffarel. Né? Não, o Taffarel está num processo de realmente. Ele está num processo de zagalização, Daniel. Ele está entrando num processo de zagalização. Daqui a pouco ele vai começar a contar as letras de cada palavra, Daniel. Esse aí é um processo definitivo. Que a função do Zagallo em 94 não foi não só contar as letras das frases para descobrir quais frases tinham 13 letras, mas também lembrar a torcida brasileira e aos jornalistas quantos jogos faltavam para o Brasil se sagrar campeão. Cada jogo ele falava, faltam 3, faltam 2. Acho que ele superestimou aí a complexidade do regulamento, achou que ele tinha que ficar explicando, né, os anos 90, muito tempo atrás, os antigos torcedores brasileiros talvez não tivessem tão familiarizados assim com o regulamento, mas é um regulamento bem simples, a gente não sei se ele precisava ficar avisando desse jeito. Eu precisava, mas no final de contas foi bom, ele tinha razão, Daniel, porque hoje a gente já sabe que é impossível você subestimar a inteligência do brasileiro, então acho que por isso, acho que foi importante ele ter trazido essa contribuição aí para a nossa história. Diga não às drogas, a imaginação é a maior viagem. Daqui a pouco teremos disputa de pênaltis. Brasil e Itália, o primeiro pênalti da Itália, a gente lembra muito bem, vai ser cobrado pelo atleta Baresi. O ousado técnico italiano botou o atleta mais velho, mais contundido, mais fora de forma, mais esfarelado dentro de campo para bater a primeira cobrança. A gente vai acompanhar aí o que vai acontecer, mas eu lembro que me surpreendeu muito na época que ele ter conseguido correr até a bola, Serginho, para fazer essa cobrança. Já pode ser considerado aí um vitorioso. E ninguém nunca vai tirar essa vitória dele. Não vai. Agora, tá dormindo, Serginho? Não, eu fiquei com um pouco de sono, né, porque eu tô só bebendo água já tem mais de um mês, né, porque a água aqui é de graça, mas a comida não é. Então, eu tô sem me alimentar. Tô um pouco abatido e tossindo. Mas tá tudo bem. Agora. Obrigado, Lia S, por mais uma doação. Tenho certeza que você vai receber em dobro, caso num paraíso, num céu, num local, no além, exista um Deus onipresente, todo-poderoso, que pune as pessoas que andam fora da linha e recompensam a quem faz boas ações. Então, essa sua boa ação, tenho certeza que caso esse ser superior exista, ele vai recompensar você com o dobro. Dobro de 10 reais, que serão, no caso, 20 reais, que eu tenho certeza que você vai ganhar muito em breve na sua vida. Primeira cobrança, hein, Serginho, daqui a pouco. É, eu lembrei quando você falou essa coisa do que o Zagallo ficava lembrando cada jogo que faltava, eu lembro que na época eu fui feliz por causa disso, né? Porque eu não sabia que Copa do Mundo tinha 7 jogos. Eu achei que aquele jogo contra o Uruguai, por exemplo, do Maracanã, que o Romário fez 2 gols, pra mim aquele ali já era final, o Brasil já era tetra. É. Era penta, inclusive. Porque eu achei que a vitória do Brasil anulasse o título uruguaio de 1950. E aí eu já saí na rua comemorando, gritando, eu cometi todo tipo de crime e acabei, enfim, depois respondendo por isso. Mas o Zagallo depois ele me ligou. Olha, o Baresi vai fazer a primeira cobrança, agora. Baresi já perdeu o pênalti? Bora, perdeu o primeiro pênalti o Baresi. A perna dele quase foi junta, Serginho. Quase que ele chutou a própria perna para fora, por cima do gol do Taffarel. E o que me chamou a atenção antes dessa cobrança era o goleiro Paliuca abraçando o Taffarel, mas o abraço do Paliuca era uma agressão. É aquele abraço maldoso que você abraça intimidando a pessoa. E com certeza ele beijou o abraço e depois ele abraçou o Taffarel. Né? Ele deu um beijo de corpo no Taffarel. Mas isso ele faz isso. O que a gente comentou, o Baresi com a perna... O Taffarel depois até foi no Baresi e falou assim, essa perna tua direita tá estranha. E agora o Márcio Santos vai bater o primeiro pênalti pro Brasil. O Márcio Santos que tomou uma cotovelada durante o jogo, a gente destacou bem isso. Uma cabeçada na nuca.
É, exatamente, uma cabeçada na nuca e esqueceu as regras do futebol. E aí vamos ver qual que vai ser a reação dele no pênalti. Olha aí, não sabe. Não sabe. E você vê pela expressão dele que ele achou que o dever dele está cumprido. Que ele mandou muito bem em ter tido um bom entrosamento com o goleiro adversário, jogando a bola na mão do goleiro adversário. Não, você pode ver aí que quando ele volta, ele não é confortado por ninguém, ninguém nem fala com ele. Né? Nessa época não tinha essa coisa de abracinho, não, era cada um por si. E agora vamos ver quem vai bater para a seleção italiana, o segundo pênalti para a Itália. Itália perdeu o seu primeiro pênalti, Brasil perdeu o seu primeiro, estamos ainda em 0-0, nem com um pênalti para cada lado saiu o gol, Serginho. Que drama, é um drama do futebol contra o próprio futebol, essa final de Copa do Mundo. É, isso daí foi uma resistência, realmente o americano que depois disso gostou de futebol, esse americano é maluco. Deve ser esses americanos que metralha todo mundo aí de bobeira. Albertini, Demetrio Albertini, vai bater para a Itália. E aí o gol. Bateu com categoria o Demetrio. Poucas pessoas sabiam desse primeiro nome dele. É o primeiro nome que ele tem vergonha. A gente não falava pra ninguém que o primeiro nome dele era Demetrio. Pedia pra ser chamado de Albertini. Mas o gerador de caracteres aí da transmissão americana denunciou que esse atleta se chama Demetrio. Não, e nessa hora desse gol do Demetrio aí, teve muito torcedor na época que chorou. Porque ali viu o fantasma da Copa se aproximar. E aí o Romário, baixinho, o Romário queria, porque queria marcar um gol, tanto que pediu para bater o pênalti, não para ajudar a seleção brasileira, não tinha nada a ver. Ele queria marcar, porque ele queria marcar gol. Inclusive os advogados dele computaram esse gol para os 1000 gols deles. Olha aí o gol do Romário. Bateu com categoria, chegou a tocar a trave ainda, e ele não comemora, porque o gol é o trabalho dele, é a obrigação dele. É exatamente, a obrigação dele. E ele não ia aceitar sair dessa Copa sem marcar pelo menos um gol, ainda aquele pênalti. Se esse jogo não fosse para pênalti, ele ia dar um jeito de bater um pênalti mesmo que sozinho. Né? E computar o gol. E agora quem vai bater para a Itália é a Evani. Dona Evani. Foi engraçado que o Paluca nesse pênalti do Romário, ele fica irritado porque a bola bateu na trave e entrou, né? Ele tem uma relação de amor e ódio com essa trave. Não, porque eu achei que ele estivesse comemorando. No primeiro tempo, ele dá um beijo e depois ele xinga. É um relacionamento abusivo. Olha, a dona Evani bateu forte no meio do gol. Que isso? Maldosa, hein? Evani mirou na cabeça do Taffarel, mas acabou cometendo o gol. E você vê que a Evani entrou de cabelo seco quando entrou durante o jogo e agora tá com o cabelo molhado. Ela lavou o cabelo no intervalo, Serginho. No intervalo curto. Ela lavou o cabelo porque o branco não subia mais para fazer nenhum cruzamento. Deu tempo tranquilo de lavar o cabelo. Ela lavou dentro de campo. Você vê aí onde pode chegar a vaidade de um atleta que sabe que o jogo tá sendo transmitido pro mundo inteiro. Lavando a cabeça, provavelmente ali com um shampoo de jojoba, porque o cabelo tá realmente com um movimento muito interessante. Mas eu acho que essa vaidade realmente ela deveria ser coibida pela comissão técnica italiana, porque pode atrapalhar o atleta. Branco vai bater pro Brasil. Contundido Branco, sem coluna, sem ossos, bateu com categoria. Na perna esquerda, bomba santa do Branco, ele vai lá, ofende o árbitro, xinga um torcedor. É, muita gente achou aí que... Volta transtornado pro seu lugar. É, muita gente achou que o Branco, ele passou a Copa toda dando bicuda, para chegar na hora do pênalti decisivo, ele ir lá e bater colocado e enganar o goleiro. Muita gente achou isso, mas não foi isso. Ele deu uma bicuda aí, só que a perna dele tinha acabado. E aí o chute saiu colocado no canto fraco. A perna dele, na verdade, ela tinha derretido com o calor no segundo tempo. Naquele lance que ele cai na área. Cai na área. Olha a Daniele. Daniele, experiente, fria. Ajeita a bola com muita preocupação. Com a camisa bem pra dentro do calção, como mandava o futebol nos anos 90. E aí bateu mal. Bateu mal, Serginho. Como quem paga um IPTU... Pra ele era só mais um job pra ele fazer de qualquer jeito, nas coxas. É, ele não gostava de futebol, ele jogava obrigado. Ele não dá um sorriso. Tudo bem que depois que você bate um pênalti na final do Copa do Mundo e perde, você não vai achar engraçado. Mas durante toda a Copa, ele não sorriu em nenhum momento, entendeu? Ele é um jogador amargurado. Ele odeia. Agora quem vai bater pra seleção brasileira é o Capitão Dunga.
camisa 8 da seleção brasileira, que vai fazer a cobrança. Complicado ali, um atleta que tinha sido responsabilizado pela perda do título, pela desclassificação da Copa em 90, agora teve a chance de ser responsabilizado novamente pela desgraça da seleção brasileira. Mesmo assim, ele foi. Talvez ele nem soubesse o que ele estava fazendo. E olha aí o Dunga. Bateu bem, muito bem, Dunga. Você vê que ele tenta sorrir, mas ele não sabe. Tentou sorrir ali, você viu que o rosto dele tomou ele uma bateu, expressão ele bateu estranha, com ódio, e, mas era um sorriso. Ele bateu com ódio, Daniel, como tudo que ele faz na vida. Até amor ele faz com ódio. Ele ama a mulher dele aos palavrões. Até a organização do aniversário de 100 anos da avó dele, ele organizou com ódio. A gente xingou todo mundo no parabéns, deu um chute no bolo. A avó dele até tentou defender o bolo, mas o bolo caiu no chão. A avó dele que, coincidentemente, é aquele jornalista descontraído, o Alex Escobar. Olha o Bádio, Serginho. O Bádio vai bater o pênalti derradeiro. Predestinado a sofrer. Perdeu, Roberto Bádio. O Brasil é campeão. Roberto Bádio, aquele que nunca mais dormiria em paz. Mesmo quando está em casa escovando o dente, nunca mais ele teria chance de corrigir esse erro. Na rua, lendo uma placa de trânsito, ele lembra desse erro. O Bádio que só conseguiu superar esse trauma quando seu filho nasceu, por um breve momento, mas depois ele voltou a esquecer o breve momento de recuperação e voltou a ficar amargurado. Brasil tetracampeão mundial de futebol, Serginho! Eu tenho que fazer um questionamento aqui, craque Daniel! Pelo amor de Deus, o Brasil precisa do seu questionamento, Serginho! Bate no Vasco, Daniel! O Brasil é tetracampeão mundial de futebol! Um chute pra fora! Dá o título pra seleção brasileira! Vibra, Parreira! Vibra, Dunga! Vibra, Gilmar Rinaldi! Que usariam esse prestígio pra sem que tivessem a oportunidade afundar o futebol brasileiro anos depois! Que festa linda! Eles mandam beijos aos céus como se paquerassem com Deus nessa grande boate chamada Universo! E Deus ri! Ri da sua cara, da nossa cara, junto com as amigas dele. E agora invadem o campo todo tipo de penetras e aproveitadores. É a festa do futebol brasileiro. Vibra, Raí. Leonardo dando cotovelada nos amigos. Leonardo tentando dar cotovelada. Bem lembrado, Serginho, bem observado. Vibra, Raí, mas com um gosto amargo de ter sido sacado do time durante a competição. Acordado brutalmente no meio do seu sonho do Tetra. Vibra, Raí, a vibração do desespero de que não é possível voltar no tempo. Que emoção! E aí o Dunga ergue a taça. Ergue a taça, sem beijinho, sem mensagem para namorada, sem papel picado, mas com palavrões. Palavrões destinados a seus detratores, que é em quem pensamos nos momentos de glória, e quando vamos nos deitar, e quando acordamos, e durante nossos sonhos. Beija a taça, Viola, que sonhou que faria o gol de bicicleta do título, mas não fez gol nenhum, provando mais uma vez que somos enganados pelos nossos próprios sonhos. Se você sonha com alguma coisa, é porque essa coisa nunca vai acontecer. Brasil tetracampeão! E é ponto final no Falha de Cobertura de hoje. Serginho, seu boa noite. Meu boa noite, craque Daniel. Vai pro atleta Leonardo, boa noite em forma de crítica. Porque o Leonardo beijou a taça e depois limpou a boca, Daniel. Eu achei errado isso. É a mesma coisa que você não ter beijado. Eu, quando, por exemplo, eu como uma comida boa, eu fico 2 semanas sem escovar o dente. Pra lembrar daquele sabor. E eu aprendi isso com o vereador Aguinaldo Timóteo, Daniel. E aí o cartaz, cena, aceleramos juntos, sendo que infelizmente Ayrton Senna morreu tragicamente, não acelerou junto com ninguém nessa final, mas seria lindo se esse cartaz fosse verdade e não tivesse nos enganado 1-1, porque éramos apenas crianças e acreditávamos em qualquer coisa. Acreditávamos no Galvão Bueno. Acreditávamos em jogador de futebol. Nem na glória mais pura e genuína
conseguimos desfrutar ilesos sem ser enganados. Tetracampeão é o grito de uma inocência perdida. E o momento da oração. Falando em ser enganado, falando em inocência perdida, o momento da oração. Palavras de fé gritadas com ódio no coração e mágoa da imprensa. Mágoa da torcida. E por que não? Ódio de nós mesmos. Que é o ódio que nos torna humanos. Repórter Edivaldo, o seu boa noite. Que momento lindo para o esporte, craque Daniel. A Taça do Mundo sendo passada de mão em mão e beijada por todos na já tradicional promiscuidade da comemoração. Alguns jogadores dão beijos de língua na taça, às vezes dois jogadores beijando a taça ao mesmo tempo, num belíssimo espetáculo esportivo homoerótico. Linda imagem, mas uma situação que preocupa os médicos e os familiares da seleção brasileira. É com você, craque Daniel. Obrigado, Edivaldo. Realmente a informação perturbadora trazida por você agora, mas que tem que ser trazida pelo seu compromisso com a informação. Obrigado aí pela coragem com que você fez essa transmissão de dentro desse container metralhado durante quase 130 minutos. Você realmente é um profissional que merece o nosso respeito, merece um dia, quem sabe, o nosso pagamento. E muito obrigado pelo seu profissionalismo hoje. Agradeço também o profissionalismo, por que não, dele. Sempre ao meu lado, professor Serginho da Pereira Nunes. O Fala de Cobertura do Teta vai chegar ao fim. Exatamente, craque Daniel. Fico feliz pelo atleta Edivaldo, o repórter Edivaldo. Fico feliz por todos esses títulos que a gente pode rever. Mas fico triste que semana que vem teremos encontro com o nosso maior inimigo. O atleta Davi Luiz e a seleção do atleta William. Falha de cobertura em você, a gente nem te conhece. Um beijo no seu sorriso, um forte abraço e até a próxima. Fim da live.